No terminal. A Presidência nos termos do parágrafo primeiro do artigo 132 do de Decreto Interno dispensa a leitura da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da Comissão e a debater em audiência pública o processo seletivo para nomeação de cargos comissionados através do Programa Transforma Minas. E a participação da Comunitas. Parcerias para o Desenvolvimento Solidário, organização de sociedade civil promotora de parcerias entre o setor privado e o poder público, no programa Juntos pelo Desenvolvimento Sustentável e em outras ações do governo do Estado. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências: e-mail da senhora Letícia Picolotto Ferreira. Presidente executivo da Fundação Brava, recebida em 12 de outubro de 2019, informando a impossibilidade dessa fundação participar da audiência dessa comissão que acontecerá amanhã às 14 horas e 30 minutos, com a finalidade de debater o processo seletivo para nomeação de cargos comissionados por meio do programa Transforma Minas. Ofício, senhor Alexandre Silva Leles, da Secretaria Processual do Conselho Nacional de Justiça prestando informações relativas ao requerimento 1195/2019, seis ofícios do senhor Ricardo Alexandre Nogueira Miranda, subsecretário de Assuntos Parlamentares da Secretaria de Estado de Governo, publicados no Diário Legislativo de 26 de setembro de 2019, encaminhando ofício da PMMG em resposta ao requerimento 168/2019 e encaminhando ofício da Secretaria de Estado da Fazenda em resposta aos requerimentos 245, 248, 666, 667 e 668 de 2019. Ofícios ex-publicados no DL de 3 de 8 de 2019. Do senhor Claudio, Luiz Cláudio Fernandes Lourenço Gomes, secretário de Estado da Fazenda. Em resposta ao requerimento número 1844/2019, informando que no momento não há nenhum procedimento já formalizado acerca do processo de privatização de empresas estatais, mas apenas o início de um levantamento das empresas estatais que poderiam ser enquadradas nesta situação. Do senhor Otto Alexandre Levi Reis, Secretário de Estado de Planejamento e Gestão, encaminhando documento em resposta ao requerimento 1846 de 2019. A presidência acusa o seguimento do projeto de Lei 3.916 de 2016, no primeiro turno, no qual designa como relator o senhor, excelentíssimo senhor deputado Oswaldo Lopes. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. A presidência convida a tomar assento à mesa. Os seguintes convidados. Otto Alexandre Reis, Otto Alexandre Levi Reis, secretário de Estado de Planejamento e Gestão. Já está presente. Senhora Cátia Suzane Lima Mendes Araújo, promotora de justiça, assessora da Procuradoria-Geral de Justiça, representando Antônio Sérgio Toné, Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público de Minas Gerais. Weber Suti, diretor de projetos da Fundação Lehmann, representando Letícia Picolotto, presidente executivo da Fundação Brava. Senhora Bruna Eboli, diretora Vetor Brasil, representando Joyce Toyota, diretora executiva e cofundadora da Vetor Brasil. Senhor Antônio Carlos Macedo de Castro, advogado. Senhora Kênia Crepel Dias Duarte, subsecretária da Subsecretaria de Gestão de Pessoas da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão. Nós estamos a presença da senhora Beatriz Oliveira Góes, Subsecretária da Subsecretaria de Gestão e Estratégica, e Estratégica da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão. registramos que o Tribunal de Justiça foram convidados não enviar representantes o Tribunal de Justiça de Minas Gerais, a Promotoria de Defesa do Patrimônio Público de Belo Horizonte, o senhor Denis Fernando Miso, presidente da Fundação Lemann e Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais. Passo a palavra ao excelentíssimo senhor deputado Raul Belém, autor do requerimento que deu origem a esta reunião, para tecer suas considerações iniciais. Tem vossa excelência a palavra. Boa tarde, presidente. Boa tarde, senhoras e senhores deputados aqui presentes. Quero é, agradecê-los por é, estarem presentes aqui nessa audiência pública. Para né, esclarecer a questão do programa Transforma Minas para a Sociedade. Quero agradecer a presença do secretário de Planejamento, Dr. Otton Levi. Muito obrigado, secretário, por atender o nosso convite. Agradecer também é, os representantes das organizações da sociedade civil. É, Instituto Lema, é, Vetor Brasil, que se fazem presentes aqui nessa audiência pública. Bem, é, essa audiência pública, ela se deve ao fato de várias dúvidas que pairam sobre o programa Transforma Minas. É, Muitas pessoas entraram em contato conosco durante o, o processo do Transforma Minas e também é, depois da finalização, né, que acredito que ainda não houve a finalização do programa também, porque algumas superintendências ainda é, estão... É, sem o preenchimento da vaga estão aguardando. Então assim muitas destas dúvidas chegaram ao meu gabinete, chegaram ao gabinete dos dos demais deputados e nós gostaríamos muito né, que nessa oportunidade pudessem ser esclarecidas essas dúvidas tanto pela os institutos parceiros do estado Quanto pelo próprio Estado. Né? Já que, a partir do momento que cargos que são de livre nomeação do governador, mas existe um programa de governo, né, que é o Transforma Minas, e que você atrai pessoas né, bem intencionadas a ocupar uma dessas vagas, e as pessoas se inscrevem, as pessoas. Participam desse processo e, dentro desse processo, paira alguma dúvida sobre irregularidades. É nosso dever, né, como é, defensores do povo que somos, estarmos aqui pedindo esses esclarecimentos. Presidente, é, eu não sei se o senhor gostaria de primeiro passar a palavra aos demais e a gente passar para a fase de perguntas em, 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 no, no segundo momento ou o senhor gostaria que eu já é, é, fizesse as perguntas de que forma o senhor pretende Sim, deputado. um encaminhamento, presidente. Eu acho que seria é, produtivo que fosse dado palavra aos convidados para eles fazer uma pequena exposição inicial para depois entrar na fase dos questionamentos. Ok. É porque é praxe das audiências públicas. Primeiro, é, primeiro é, o, o autorrequerimento. requerimento, mas vamos dar sequência. Ok, então eu, eu agradeço essa. Que há vários inscritos aqui? Minha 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 primeira fase seria essa, né, dizer que nós estamos aqui, né, para poder é, esclarecer para as pessoas e que essa audiência pública possa é, servir para isso, né, que nós possamos sair daqui com uma resposta, uma boa resposta, né, que as pessoas possam é, se sentir é, é, respondidas em relação às suas dúvidas do programa Transforma Minas. Eu queria, era isso as minhas considerações iniciais, presidente. E quero cumprimentar também o auditório que está presente aqui. Ok. Nesse momento a presidência passará a palavra aos convidados que exporão de até 10 minutos prorrogáveis para suas explanações e posteriormente dará início aos debates. Passo a palavra ao excelentíssimo senhor secretário de Estado de Planejamento e Gestão, Otton Alexandre Levi Reis. Tem a Vossa Excelência a palavra. Boa tarde, deputado João Magalhães. Presidente, da Comissão de Administração Pública. Boa tarde, deputado Raul Belém, autor desse requerimento, que nos dará a oportunidade de prestar os esclarecimentos para a sociedade mineira sobre esse importante programa do governo de Minas, Transforma Minas. Se o senhor me permitir, presidente, é, nós elaboramos uma apresentação sobre vontade, o programa Transforma Minas e eu gostaria de seguir esta apresentação. Ok. Bom, então, o programa Transforma Minas, ele é um programa que é uma iniciativa do governo de Minas Gerais, que visa... Obrigado. Através de uma parceria com a aliança. E a aliança é formada por quatro instituições, a Fundação Brava, a Fundação Lema, o Instituto Humanize e o Instituto República, que são organizações do, setor, do terceiro setor. Melhorar a gestão pública no Brasil. Melhorar de que forma? Através de um benchmarking internacional feito com a Inglaterra, com a Austrália, com Singapura e com o Chile, verificou-se que cargos de liderança na administração pública e esses cargos de liderança no Brasil, né, especificamente. Nos estados, e mais especificamente ainda, no estado de Minas Gerais, são os cargos de livre nomeação do senhor governador, né? eles têm um papel chave né? no desempenho do governo. E que, para você melhorar a gestão pública, era importante você melhorar a qualificação técnica dessas pessoas. Então, o que que no final das contas é o programa Transforma Minas? É um programa que busca transformar a cultura de gestão de pessoas no setor público, né? replicando as melhores e mais atualizadas práticas de recursos humanos que existem no mundo. O que é que é inovador no Transforma Minas? Então, selecionar lideranças. Por que a gente fala que e foca em liderança? Primeiro vamos no conceito de líder. Existem dezenas ou centenas de livros sobre administração que definem o que é líder. Eu tenho uma definição para, para o que é líder. Líder é aquela pessoa que alcança resultados através de outras pessoas. Obviamente, você pode alcançar resultados sozinho, mas aí você não é um líder. Einstein alcançava resultados sozinho. Ele não liderava equipe nenhuma. Né? Era só resultado do trabalho individual dele. Né? Então ele não liderava equipe nenhuma. Mas aqui nós estamos falando de cargos de gestão né? que lideram pessoas. Então eu preciso escolher pessoas que, entre essas características, né? sejam capazes de conseguir resultados através de outras pessoas. Através de que? Do mérito e da competência. E aonde? No setor público. Qual o perfil que nós estamos buscando no Transforma Minas? Um líder comprometido com o resultado para buscar melhorar o serviço público e que essa melhora no serviço público seja efetivamente medida e sentida pela população mineira. Bom, o programa Transforma Minas, ele tem várias etapas. Nós temos a etapa de atrair essas pessoas, selecionar essas pessoas. Desenvolver essas pessoas e avaliar essas pessoas. O programa Transforma Minas, neste primeiro momento, que nós estamos aqui apresentando, focou nas duas primeiras etapas: que foi atrair e selecionar ótimas pessoas. E no processo de seleção, esse processo de seleção incluía né, as seguintes etapas: a análise de currículo, o teste de perfil, entrevista por competência, entrevista com especialista e, finalmente, uma entrevista final com aquele que seria o gestor da pessoa a ser contratada. Então, essas são as cinco etapas aí do Transforma Minas: atrair, selecionar, desenvolver, desempenhar e engajar as pessoas. E nós estamos falando inicialmente das duas primeiras: atrair e selecionar, através de um, de um acordo de cooperação que foi feito com a Aliança. E esse acordo foi assinado com a Fundação Lema que não envolveu nenhum recurso financeiro por parte do Estado, né, nos foi proporcionado ou está sendo transferido para o Estado o conhecimento técnico, metodológico de atração e seleção de boas, de boas ou de excelentes candidatos. O parceiro técnico que foi escolhido pela Fundação Lema ou pela Aliança, é a Vetor Brasil. Os próximos passos do nosso programa Transforma Minas, que são as etapas de desenvolvimento, desempenho e engajamento, na qual nós estamos iniciando a etapa de desenvolvimento e desempenho, o parceiro técnico selecionado pela Aliança. É a Fundação João Pinheiro. Até agora, qual que é o balanço do programa Transforma Minas? Nós tivemos, até o momento, um milhão e quatrocentos mil acessos ao site do Transforma Minas. É no site do Transforma Minas que, para cada vaga, nós especificamos Todas as informações sobre cada vaga. Quais são as condições, as especificações de vaga a vaga? Quais serão as etapas do processo seletivo? Quais são as condições do processo? Quais serão essas etapas? Como se darão? Até o momento, nós tivemos 6 mil inscritos em todos os processos seletivos, 4 mil currículos analisados. 900 entrevistas por competência realizadas. Até o momento já foram finalizadas 121 lideranças, 121 pessoas selecionadas. Dessas 121 pessoas selecionadas, 80 são servidores de carreira. Nós ainda temos 15 processos em andamento né? e três vagas ainda abertas com inscrições abertas. Né? Só reforçando, né, para deixar bem claro, são sempre nos cargos de liderança, os cargos de livre nomeação do governador. É, gostaria ainda de acrescentar né, sobre é, o programa é, Transforma Minas. Que nós estamos também, ou estaremos iniciando agora, em relação à etapa de atração e seleção, a transferência metodológica das etapas de atração e seleção do parceiro técnico Vetor Brasil para os funcionários de carreira do Estado de Minas Gerais. De tal forma que, a partir de outubro desse ano, Todos os novos processos de seleção de cargos de livre nomeação serão feitos usando a mesma metodologia, mas por funcionários do Estado de Minas Gerais. Então, essas são as considerações é, iniciais, senhor presidente, que eu gostaria de fazer sobre o programa Transforma Minas. Obrigado, secretário. Na sequência, concedo a palavra à doutora Cátia Suzane Lima Mendes Araújo, promotora de Justiça, assessora da Procuradoria-Geral de Justiça, representando o Procurador-Geral Antônio Sérgio Toné. É, muito boa tarde. Eu gostaria de cumprimentar o deputado João Mangalhães, presidente da Comissão de Administração Pública e... O deputado Raul Belém, autor do requerimento que originou a presente audiência pública, é, na pessoa dos quais é, eu cumprimento os demais integrantes do Poder Legislativo Mineiro aqui presentes. Gostaria também de cumprimentar o nosso secretário de Planejamento, Otto Levi, na pessoa de quem cumprimento os integrantes do Poder Executivo aqui presente. Oi. O Dr. Antônio Carlos, é, na pessoa de quem Cumprimento os advogados, os integrantes do OAB, é, ao senhor Werber Sutti, à senhora Bruna Poli, representantes das organizações do terceiro setor aqui presentes, aos servidores desta casa, imprensa e aos demais cidadãos e cidadãs mineiras que aqui hoje estão. É, eu venho representando o doutor Antônio Sérgio Tonec, procurador-geral de Justiça, que. Me pediu que transmitisse a todos os senhores é, as suas escusas e a justificativa para o não comparecimento, em razão de uma pauta que já havia sido marcada com bastante antecedente e que ele não conseguiu reagendar. Mas é, eu estou incumbida de reportar para ele, nos mais minuciosos detalhes, é, todos os debates que vão ocorrer na tarde de hoje. E. Só que eu gostaria de consignar que a audiência pública é um instrumento bastante democrático, né, que permite a, um amplo debate, o envolvimento, a participação de vários atores, né, e que essa iniciativa, nesta casa, né, só reforça o caráter democrático é, dos representantes do povo do Estado de Minas Gerais. Luiz Humberto me chamou aqui. Obrigado, doutora Kátia. Na sequência, com a palavra o senhor Weber Sutti, diretor de projetos da Fundação Lema, representando Letícia Picolotto, presidente executivo da Fundação Brava. Tenho a Vossa Excelência a palavra. Obrigado, presidente. É, gostaria também, em nome da Fundação Brava e da Fundação Lema. É, na verdade, estou representando as duas organizações. É... Agradecer o convite é, da Comissão de Administração Pública de poder estar aqui presente e poder debater com a sociedade mineira o programa Transforma Minas. Cumprimento também o deputado Raul Belém, na pessoa de quem estende os cumprimentos para os demais membros dessa mesa. E boa tarde a todas e a todos aqui presentes nesse debate que a gente pode fazer sobre o programa Transforma Minas. Eu Quero fazer, não tenho uma apresentação, mas gostaria de fazer uma, uma breve contextualização de como essas quatro organizações, a Fundação Lema, a Fundação Brava, Instituto Humanize e o República .org, construíram aí o que hoje é esse, essa parceria com o governo do Estado de Minas Gerais nessa transferência de conhecimento que se denomina aqui em Minas o Programa Transforma Minas. A gente desde 2017 começou a na, no intuito que é, é dessas organizações de ter um país mais desenvolvido e mais justo, como a gente pode contribuir para que a gente consiga aperfeiçoar é, os dilemas da nossa sociedade. E A gente tem hoje no, no Brasil e é um dilema de muitos países a entrega dos serviços públicos muitas vezes a quem é do que os cidadãos é, merecem ou do que os próprios governantes querem fazer. E a gente pesquisou Quais eram referências de países e quais eram experiências nacionais dentro do nosso país de bons exemplos que a gente tem de boas entregas de serviço público e que a gente tem de transformações que foram feitas dentro do serviço público na construção de um caminho para a gente ter serviços públicos mais efetivos para a população. E, nesse sentido, a gente começou a ver um pouco do que o secretário Otto colocou. É que algumas experiências internacionais e muitas nacionais demonstravam que, quando você consegue construir um processo de gestão de pessoas no setor público, que foque em resultados para a população, que aliem as prioridades das lideranças dentro dos governos e que conseguem traduzir o foco para a sociedade, isso gera muito resultado. E a gente começou a ver é, que hoje, aqui no Brasil, o que, o, o que são os cargos comissionados, são os cargos de liderança dentro dos governos, muitas vezes estão. É só um minuto para eu pedir meu café. Eu aceito um. Desculpa, pessoal. É, é, desculpa, mas é, é só, o, que, o que a gente começou a ver é que você tinha, é, nesses países, uma mudança que foi feita na forma de lidar com as lideranças no governo. Esse é o caso, por exemplo, do Chile. Até os anos 90, o Brasil liderava. O ranking da OCDE é de melhor serviço público, de profissionalização no serviço público. A partir dos anos 90, o Chile passou na frente do Brasil. E a mudança do Chile, a posição do Brasil foi conquistada no processo constituinte pela profissionalização e pelo processo de concursos públicos, que trouxe uma impessoalidade à forma de, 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 de eh, organizar o Estado. Ao mesmo tempo, o Chile passou na frente do Brasil, porque além de ele ter um processo de profissionalização, de trazer uma impessoalização para o processo de gestão, ele também trouxe um processo de capacitação e foco nas lideranças, com a criação do sistema de alta direção pública. E a gente começou a perceber que os órgãos de lideranças ao redor do mundo possuem sim um papel fundamental na mudança de cultura e na construção de capacidades estatais para transformar e melhorar a entrega de serviços públicos para a população. É, e isso vem no sentido da gente construir uma qualificação dentro do Estado, de que, muito, que, que em muitos lugares fora do Estado já é reconhecido como uma ciência. A análise de competências ela é fundamental para você conseguir fazer com que as pessoas consigam desenvolver o seu maior potencial. E muitas vezes o Estado não consegue construir uma boa política de gestão de pessoas. A gestão de pessoas em muitos órgãos estatais ela se resume ao departamento de pessoal. Ela trata da folha de pagamento e não consegue perceber quais são os potenciais que existem e como você consegue direcionar isso para a entrega de melhores serviços públicos para a população. É, e, e são inúmeros exemplos, que eu acho que não vou me estender muito para, para também no debate poder direcionar a, na dúvida dos, dos deputados e da, da, do público presente, mas acho que são inúmeros exemplos de construção é, de como isso gerou o resultado. Então, a gente passou todo o ano de 2017 conhecendo, aprofundando, verticalizando esse conhecimento. Trazendo também a referência do contexto brasileiro para isso, porque a gente não pode se iludir com uma experiência que deu certo na Inglaterra, deu certo nos Estados Unidos, vai dar certo no Brasil. Os regimes jurídicos são distintos, as formas como se organizam o Estado é diferente. Então, a gente passou todo um esforço de entender como é que isso poderia fazer sentido dentro do contexto brasileiro, nos diferentes contextos brasileiros, e como que a gente poderia avançar. E o ano de 2018 foi o ano da gente estar aplicando esse conhecimento. A gente promoveu muitos encontros de redes, a gente reuniu muito especialista internacional. Muitos especialistas nacionais, encontros de, de vários dias, é, para poder discutir como a gente poderia melhorar a gestão pública é, no país a partir. De um processo de gestão de pessoas. E foi cada vez ficando mais claro que o foco em lideranças era fundamental para que a gente conseguisse ter essa transformação. E nesse processo a gente foi consolidando metodologias, consolidando formas de fazer. Então a Aliança ela publicou guias práticos sobre o tema, ela foi é, debatendo esses materiais, hoje são referências na Fundação Getúlio Vargas, em cursos do INSPER, que são materiais que estão hoje se consolidando como é, bons caminhos que a gente deve seguir na gestão pública. E isso foi dando para a gente uma segurança e que eu acho que o processo eleitoral que a gente viveu no nosso país no ano passado reforçou essa pauta e a partir do processo eleitoral que a gente teve no ano passado a gente teve uma aproximação de diversos governos eleitos no sentido de conhecer mais essa experiência e aí a aliança deu um passo a partir do final do ano passado e início desse ano é de construir acordos de cooperação onde o nosso foco não está em nenhuma hipótese e nenhum tipo de é, é, relação de troca de de uma relação de incidência sobre as agendas estaduais, pelo contrário, é de trazer o conhecimento que a gente sistematizou, aplicou. Tropicalizou, como eu costumo dizer, ofereceis para o governo uma transferência de conhecimento. Ah, tanto que o nosso acordo de cooperação prevê que é fundamental o engajamento do governo para a transferência de conhecimento. A gente não prevê uma parceria ad eterna, a gente prevê sim uma parceria que transfere o conhecimento, cria capacidades estatais, capacidades institucionais e que isso possa ser apropriado nos diferentes estados que a gente tem parceria, é de maneira a criar um serviço público mais efetivo, focado para o cidadão. É... Eu quero dar dois exemplos. Eu não sei como é que está o tempo, mas é, eu queria dar dois exemplos que eu acho que são importantes. E Presidente, se eu estiver acabando meu tempo, você por favor me, me avise, que eu acho que e, exemplificam muito bem. O município de Sobral é um município pobre no interior do Ceará com alto índice de violência. É, no início dos anos 2000, ele era um município que ocupava a posição 3.500 e tanto do IDEB, que é o índice de desenvolvimento da educação básica brasileira e ele passou por um processo na gestão de um prefeito é de fazer a seleção de diretores por um processo estruturado onde você olhava qual que era as competências necessárias para um diretor de escola, que era um cargo comissionado, e fazer um processo de certificação para que os diretores que fossem nomeados como diretores pudessem ter as competências e aptidão necessárias a fazer frente a uma gestão escolar. Um diretor de escola tem que ter o conhecimento pedagógico, mas ele tem que ter o conhecimento de gerir pessoas, ele tem que ter o conhecimento de comunicação. É, e o município de Sobral, que é o mesmo município pobre no interior do Ceará, com altos índices de violência ainda hoje, infelizmente, hoje ocupa a posição primeira no Índice de Desenvolvimento da Educação Brasileira. É, foi só a seleção de diretores que propiciou a transformação do município de Sobral? é óbvio que não eu acho que o ceará como um todo tem uma política de educação que gerou algum resultado para o país é, e para o estado do ceará em especial mas eu acho que quando a gente pensa em profissionalizar essa profissionalização gera resultados na vida do cidadão, na entrega do serviço público. E esse é o objetivo que a Aliança tem maior: de pegar essas experiências que a gente tem no nosso país, que a gente tem ao redor do mundo, e poder transferir isso para governos. Hoje a gente trabalha com sete governos estaduais. Não é só no Estado de Minas que a gente faz essa transferência de conhecimento. É fazer essa transferência de conhecimento para esses governos estaduais, para que a gente consiga desta forma contribuir para um país mais desenvolvido e mais justo. E um outro ponto, para finalizar, é, deputado Sávio, é, é que a gente tem uma visão de liderança em governo que muitas vezes não está alinhada às demandas que a gente tem na sociedade. E eu vou dar um exemplo de um governo do governo federal, que eu acho que é interessante porque não pega nenhum âmbito estadual. É, e eu fui servidor do governo é, federal. Quando você ocupa um cargo de liderança no governo federal, você fica dispensado de uma avaliação de desempenho. A partir de um certo nível de DAS, que é o cargo de direção, assessoramento superior, você tem a sua avaliação de competência como sendo nota 100. E eu acho que é justamente o contrário. As lideranças devem dar o exemplo no comprometimento com o resultado e no desempenho gerado para a população. E essa distorção, essas distopias que a gente acabou se consolidando no Estado brasileiro, é, como você tem um processo estruturado de seleção para cargos de liderança, são discussões que vêm a, desde a década de 60, da década de 70. É, o decreto-lei da reforma administrativa da década de 60 já falava nesse tipo de processo. Quer dizer, não tem nenhuma grande inovação. O que a gente tem buscado fazer é apoiar metodologicamente para que a gente consiga avançar. É, e, por fim, que eu acho que é uma coisa muito importante. A, a aliança entende que o um bom modelo de, de liderança, um bom processo que pensa nesses cinco pilares que o secretário Otto trouxe, né? O, o estado tem que ser atrativo para os profissionais. Tem que dar orgulho para um pai quando o filho fala para ele, fala pai, eu vou trabalhar no governo do estado. Isso tem que ser um motivo de orgulho. E o estado hoje, infelizmente, por n questões, ele não está mais atrativo. E eu dou o um relato pessoal. Quando eu falei para minha família que eu ia ser servidor público, chamado falou, filho, você estudou tanto na vida, você tem certeza? Eu acho que a gente tem que reverter essa imagem. E criar processos estruturados para esses cargos, eu acho que ajuda a gente a mudar essa imagem. A gente tem que ter processos que as pessoas reconheçam como sérios e justos de seleção. E processos não só que se baseiem em conhecimento, mas que levem em conta as habilidades, as atitudes, que é essa análise de competências. A gente tem que ter a capacidade de desenvolver as nossas lideranças. Não é porque a pessoa está preparada hoje que ela vai estar preparada sempre para fazer a entrega. A gente tem que entender quais são as competências necessárias para cada momento e está promovendo esse desenvolvimento não só das lideranças como dos servidores de maneira geral. A gente tem que criar a possibilidade dessas pessoas entenderem que o papel de uma liderança é ter o um engajamento do time, é saber gerir pessoas. Tem muito servidor que assumem chefia, servidor ou pessoas que assumem cargos de chefias de liderança em governo e que não gostam de gerir pessoas. Quer dizer, então esse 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 escopo que a gente está trazendo é um escopo já consagrado em muitos países que a gente entende que é uma contribuição que a gente dá nesse sentido. E eu tenho muita satisfação de perceber que em todos os países que adotaram esses processos estruturados de seleção que equilibram o mérito e a confiança, a gente é, esse processo ele não tira a discricionalidade, pelo contrário ele qualifica a discricionalidade do processo de decisão do governo do estado, porque o governo do estado recebe todo o material, faz as análises do material, faz sozinho essa análise de material, produz, né? A gente tá, o, o projeto no estado de Minas, eu acho que a Bruna vai falar um pouco mais, ele é feito em ondas e hoje o estado já faz praticamente sozinho todo o processo. O que a gente faz é um acompanhamento metodológico apoiando Pontualmente com algumas questões específicas. Então, isso ajuda a você ter um serviço público mais efetivo. E em todos os países que foram apresentados esses processos estruturados de seleção de pessoas, de 60 a, 60 a 70 pessoas. Das pessoas selecionadas são servidores públicos. Porque, dentro do Estado, a gente tem pessoas muito preparadas para esses desafios de liderança e esse processo estruturado consegue reconhecer. Que eu acho que foi um dado que o secretário Otto trouxe também, que eu acho que ajuda muito a gente a criar essa. É, essa Visão do programa Transforma Minas e que nós, da Alianças, temos muito orgulho desta parceria. E a gente trabalhou sempre com muita publicidade, então a gente só começou a fazer qualquer tipo de apoio ao governo após a assinatura do acordo de cooperação acordo de cooperação que é público porque a gente entende que a transparência nos tempos de hoje, e eu fico muito grato ao deputado Raul Belém. Pelo convite, é fundamental para a gente qualificar o um novo papel do Estado. O Estado tem que ser um espaço que a gente consegue fazer essas coisas de cabeça erguida, com muita transparência e discutindo abertamente os futuros que a gente tem para os nossos governos. Agradeço a paciência de todos e fico à disposição para as perguntas que teremos aqui na audiência. Muito obrigado. Obrigado, doutor Weber. Na sequência concedo a palavra à doutora Bruna Éboli, diretora da Vetor Brasil, representando o Jorge Toyota, diretora executiva e cofundadora da Vetor Brasil. Tem a vossa excelência a palavra. É, primeiramente, boa tarde, deputado João Magalhães, presidente aqui da comissão. Também quero cumprimentar o deputado Raul Belém, autor aqui do requerimento e aos demais senhores e senhoras aqui presentes. Eu trouxe uma apresentação aqui para para passar. Muito obrigada. Então, hoje a nossa missão enquanto Vetor Brasil, a gente quer criar uma rede engajada e diversa que ajude a potencializar o setor público no Brasil. O Vetor Brasil ela é uma organização da sociedade civil, sem fins lucrativos e suprapartidárias. A gente acredita no poder da transformação através da gestão pública, por isso apoiamos governos é, com um modelo inovador de atração, seleção e desenvolvimento de profissionais para atuarem tanto no governo estadual quanto também no governo municipal. O nosso objetivo é fortalecer a atuação dos governos por meio de adoção de metodologias de desenvolvimento de pessoas alinhadas com as melhores práticas internacionais. O nosso papel aqui não é compor a administração pública nem substituí-la, mas ajudar a aperfeiçoar a tomada de decisão do, do, dos gestores públicos por meio de subsídios de informações. Hoje, toda a nossa atuação ela é pautada em nossos valores, então, ética a todo momento. Então, hoje, todas as nossas decisões e todas as nossas atitudes são pautadas nesse valor, mesmo que algumas vezes a gente opte aí por seguir o caminho mais longo. É, impacto com excelência, diversidade, equidade e inclusão, esse é um valor que a gente olha muito também é, nos nossos processos de pré-seleção. E otimismo sem ingenuidade. A gente sabe que a gestão pública é cheia de desafios desafios muito complexos. Mas não podemos perder o otimismo é, para buscar aí, soluções por meio é, do desenvolvimento de pessoas. Através do nosso trabalho, nos últimos anos, recebemos alguns reconhecimentos importantes. Então, eu trago aqui é, algumas vinculações que saíram nos principais veículos aí é, da mídia nacional no Brasil, reconhecendo o trabalho que o vetor vem realizando. É, também, através dos resultados do nosso trabalho, tivemos a oportunidade de participar de importantes eventos, é aqui eu destaco o CLAD, que é o principal evento na América Latina para discutir gestão pública, e o Vetor Brasil teve, aí o, no ano passado, uma participação no CLAD por meio de um painel, podendo apresentar o nosso trabalho e todos os resultados conquistados. E, por último, é, ainda também através dos resultados do nosso trabalho, alguns reconhecimentos e premiações. Aqui eu destaco, nós fomos citados pela Ced pelo trabalho que a gente desenvolve é, no desenvolvimento de processos seletivos baseados em competências, com critérios aí transparentes de seleção, e também o prêmio de impacto social que recebemos do Google em 2016. Hoje a nossa metodologia ela é inspirada aí nas melhores práticas internacionais. O secretário Otto já falou um pouco. O Weber aqui representante da Fundação Lehman, também. Nos inspiramos em alguns países como Chile, Reino Unido, Estados Unidos e Peru. E hoje as melhores práticas mostram, né, que você, você ó, tem que olhar para processos competitivos a nível nacional. Você tem mecanismos para divulgação das posições. Você tem avaliação com base em competências. Então hoje todo o nosso processo seletivo ele é baseado em competências e idoneidade e legitimidade dos atores aí que compõem tanto o processo seletivo como também dos tomadores de decisão. Hoje, a nossa metodologia ela é dividida em algumas macroetapas. Então, nós temos uma etapa de, de recrutamento, onde nós buscamos ativamente pelos melhores profissionais, seja no setor público, na academia, no terceiro setor ou na iniciativa privada. Depois entramos em toda uma fase de avaliação por competências, e aí ela pode se subdividir em várias outras fases, desde entrevista por competências. Envolvemos especialistas de mercado para avaliar os profissionais, é, dependendo do caso, do tipo de especificidade da posição. Podemos incluir também uma análise de caso, a análise de vídeo. Então, é uma etapa onde a gente tem muita flexibilidade de adaptar conforme a necessidade de cada posição e de cada governo. Por fim, é, conduzimos o, o processo de pré-seleção e indicamos os finalistas para o governo, que é o responsável por fazer a avaliação final e tomar a decisão de quem vão ser as pessoas que vão aí assumir essas posições. Então, o papel aqui do vetor é, é apoiar o governo é, para que ele tenha as melhores condições, as melhores informações para poder sub subsidiar a tomada de decisão e definir quem vão ser os profissionais que vão assumir as posições. E aí, em alguns projetos que desenvolvemos também, a gente olha para a parte de desenvolvimento, então identificamos ao longo de todo o nosso processo seletivo gaps de competências do, dos profissionais e direcionamos isso para um robusto programa de desenvolvimento. Ainda dentro dessa metodologia, a gente também trabalha com uma frente de transferência de conhecimento frente a essa onde atuamos aqui no programa Transforma Minas onde capacitamos o governo é, dentro das etapas do nosso processo seletivo, então capacitamos servidores do governo para que eles tenham condições de absorver a nossa metodologia e executar os próprios processos seletivos aí, inspirados e baseados nas melhores práticas internacionais, sem depender futuramente de organizações externas aí que de fato, isso se, torna uma, se torna uma política estratégica de gestão de pessoas dentro do governo. Hoje nós possuímos duas principais frentes de atuação. Então a gente tem um formato de parceria, onde desenvolvemos uh, parcerias diretamente com governos por meio de acordos de cooperação técnica. Então governos nos procuram com demandas aí para composição de times de alto desempenho é, e a gente desenvolve essas parcerias direto com os governos e também tem um, temos um modelo de aporte metodológico que são parcerias que são em parcerias com organizações da sociedade civil que é onde se dá aí todo o modelo do, do programa Transforma Minas nós realizamos por meio dessa frente onde o nosso papel enquanto vetor é atuar como parceiro, parceiro especialista com o objetivo de fortalecer as iniciativas do terceiro setor e aperfeiçoar a gestão pública e contribuir é, com a tomada de decisão dos governos aí para a seleção dos profissionais. Hoje, quando a gente é, através da nossa experiência, a gente vê que existe demanda tanto do lado dos governos é, que possuem demanda para para formar aí times de alto desempenho, mas hoje quando a gente olha para os meios, né, como as pessoas entram, entram é, é, dentro do governo, hoje é, esses meios acabam sendo insuficientes, né? Você vê processos seletivos focados em habilidades técnicas. É, e, por outro lado, a gente tem profissionais querendo trabalhar com impacto social de larga escala, mas muitas vezes não desconhecem o caminho para chegar até o governo. Né? Então, é, tem interesse, não acham que é possível, não sabem qual é o caminho, e o vetor atua nessa lacuna. Né? Então, aqui, a gente quer ofertar para o governo os processos seletivos baseados em competências é, de forma transparente e objetiva, é, e, ao mesmo tempo, conectar isso com profissionais que queiram atuar com impacto social em larga escala e procuram atuar dentro da gestão pública mas muitas vezes não sabem o caminho e quando eu falo profissionais muitas vezes são profissionais do, pro do, pro do próprio corpo né são servidores públicos que muitas vezes não tiveram oportunidade é, ou também não sabem o caminho para assumir aí novos desafios dentro do próprio governo. Hoje no Vetor Brasil a gente possui dois principais programas de atuação dentro das nossas parcerias que desenvolvemos diretamente com governos. Então nós temos o programa Trainees de Gestão Pública, onde atraímos, selecion... onde nós é, atraímos para selecionamos e desenvolvemos profissionais é, recém-formados para atuarem com funções ligadas à gestão em governos estaduais e municipais. E temos o programa Líderes de Gestão Pública, onde também atraímos, para selecionamos e desenvolvemos Aí, profissionais com mais senioridades para atuarem com funções ligadas à, à liderança dentro da alta administração, também em governos estaduais e municipais. Aqui um pouco dos nossos números: por meio dos nossos programas, já atraímos é, mais de 50 mil inscritos, já indicamos para governo, os governos que, mais de 380 profissionais que foram alocados. É, já atuamos com mais de 120 órgãos públicos e já desenvolvemos parceria aí com os 27 estados da federação aqui é um exemplo de um processo que a gente realizou onde o vetor foi muito, foi pioneiro nessa nessa iniciativa muito inovadora é, foi o primeiro é, o primeiro governo a realizar um processo seletivo é, baseado em competências, é, com critérios, trans, com, com transparência né, e, e um processo aberto para um cargo de primeiro escalão, e o vetor fez parte disso. Então, nós apoiamos aí para a seleção da Maria Teresa, que hoje é a atual secretária de Educação é, de Londrina, e o vetor fez parte dessa história. E aí, entrando aqui no nosso modelo de aporte metodológico, esse é o um modelo pelo qual a gente realiza o projeto aqui do Transforma Minas. Então, nesse modelo, a gente atua em parceria com organizações da sociedade civil com o objetivo de, fornecer as de, de fortalecer as iniciativas do terceiro setor, que, que essas iniciativas né, que contribuem com o aperfeiçoamento da gestão pública. Nesse modelo, o nosso papel é aperfeiçoar a tomada de, de a tomada de decisão dos governos. Hoje, dentro desse modelo, nós atuamos com três estados. Então, o programa Transforma Minas aqui em Minas Gerais, o programa Qualifica RS junto com o governo do Estado do Rio Grande do Sul. E o programa Líderes Públicos junto com o governo do estado de São Paulo. Nesse modelo, a gente tem. É, pode passar. O nosso formato de atuação, a gente começa com um apoio muito intenso com o governo, então ajudando o governo a entender as reais necessidades na composição dos times de liderança, ajudando a entender quais são. A, o perfil de cada posição, que tipo de profissional que ele precisa, e aos poucos o vetor vai transferindo conhecimento para o governo. O governo vai se apropriando dessa metodologia. O governo vai tendo uma participação maior no programa e o vetor vai vai tendo uma participação menor, muito com o papel de apoiar, de monitorar, de dar feedbacks. E o governo à frente aí dessa iniciativa, capacitado, é, realizando os próprios processos seletivos e de fato tornando isso um projeto estratégico aí é, dentro do tema de gestão de pessoas no governo. Hoje, essas parcerias, é, nós, enquanto vetor, desenvolvemos é, acordos diretamente com fundações e institutos. Então, aqui no âmbito do projeto transforma minas hoje a nossa relação se dá diretamente com a aliança aqui representada pela fundação Lema né que por sua vez é, tem um acordo de cooperação técnica e formalizado com o governo de estado então esse é o formato aí, da relação das três organizações sendo que o votor Brasil tem a relação diretamente com a aliança é, e a gente tem uma, uma governança muito bem estabelecida né? então são aí nós temos três partes envolvidas com papéis muito claros. Então, por exemplo, o Vetor Brasil, hoje, né, dentro aqui do, do Transforma Minas, ele, junto com o governo, é responsável pelo processo de pré-seleção, mas quando a gente olha para etapas como avaliação de candidatos ou escolha e nomeação dos candidatos, isso compete ao governo, a gente está aqui para aperfeiçoar a tomada de decisão, mas compete ao gestor público decidir quem vão ser as pessoas que vão assumir as posições. Então, aqui é como funciona hoje o nosso modelo de governança dentro dessa parceria. E por último, hoje o Vetor Brasil é uma organização sem fins lucrativos. Hoje somos 100% financiados aí através de doações. Então eu apresento aqui os nossos apoiadores financeiros que possuem aí missões muito alinhadas com, com o nosso propósito e que nos ajudam aí a transformar e, e trabalhar junto com os governos que temos projetos hoje. Muito obrigada. <laughs> Obrigado, doutora Bruna. Na sequência, concedo a palavra ao doutor Antônio Carlos Macedo de Castro. Senhor tá, estou presidindo aqui, acabando o passo aí. Senhor Presidente, deputado João Magalhães, excelentíssimo deputado Raul Belém, quem agradeço o convite para participação aqui na audiência pública e na pessoa dos quais eu cumprimento os demais deputados. Do, cumprimentar a doutora Cátia Araújo, representante do Ministério Público, cumprimentar também os servidores da casa e, e o público presente. Bom, é, muito orgulho aceitei o convite para expor a respeito da, desta nova modalidade de contratação, muito bem expostas pelo secretário e pelos representantes das organizações da sociedade civil interessadas. E eu, de minha parte, eu, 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 a minha presença... É para aprender sobre o processo e também para apresentar algumas, alguns pontos é, que, me, que eu reputo que são é, duvidosos. Né? Porque, na realidade, como eu, eu fui apresentado como é, advogado na mesa, mas eu a minha participação, a minha atividade. Boa parte da minha atividade hoje é acadêmica. Eu sou professor da PUC e leciono sobre administração pública, sobre direito público e atuo na área por volta já de 20 anos. Eu vou pontualmente aqui fazer algumas considerações e já adianto que. Gostaria de, de ficar à disposição para eventualmente esclarecer dúvidas. Né? E não fiz uma análise profunda dos instrumentos contratuais existentes entre o governo do Estado e organizações da sociedade civil. Não analisei o, o, todo o esquema procedimental aí de contratação. Né? Mas eu chamo a atenção que nós vivemos no Estado. Constitucional e democrático de direito. Né? A partir do momento que a gente está nesse território organizado dessa forma, nós temos que respeitar os comandos constitucionais. Né? É, e nesses comandos constitucionais, a nossa Constituição ela estabelece, por meio de um título próprio, toda uma lógica de condução das coisas do Estado. Né? temos um título inteiro que trata da administração pública eu acho muito louvável a, a proposta de implementação de um serviço público eficiente mas também tem em minhas ressalvas a questão da incorporação de uma lógica eminentemente privada a questões de Estado que opera dentro de uma lógica diferente, né, cujo pressuposto é a vontade política da sociedade, né, e essa vontade política em princípio está manifestada no texto constitucional que está vigente, né, é, nesse sentido é, sobre a procedimentalização da contratação me chama a atenção o acordo de cooperação existente entre as organizações civis e o Estado, né? É, aqui se defende uma ideia de parceria. O tempo todo se fala em parceria, mas analisando com mais é, participando aqui dessa reunião e analisando as as colocações dos, das organizações envolvidas, isso também me parece mais uma consultoria. Né? Ou seja, eu estaria ali elaborando uma análise das, dos procedimentos de contratação do setor público e entregando novos produtos, novas modalidades de contratação, nova mentalidade ou nova. Aí eu vou utilizar aqui uma expressão do Foucault: né? uma nova governamentalidade ao Estado. E aí, em que medida esta entrega. Né, eu fico na dúvida, e aí eu precisaria maturar mais a, a esta questão. Eu fico na dúvida se esta parceria, em princípio, não feriria o princípio da licitação que está inscumpido no artigo 37 da Constituição Federal. Então, a minha primeira dúvida, né, que louvo que se pudermos debater essa questão né, para poder esclarecer e chegar num consenso. Então, essa é a minha primeira observação. Numa segunda observação, é, eu analisando o procedimento de contratação em si, todos sabemos que o ingresso nos serviços públicos pressupõe o devido concurso, né, E o agente político ele dispõe de uma série de cargos criados em lei para nomeação, né, para livre nomeação e exoneração. Né? Funções de confiança, funções técnicas para assessoramento. Muito bem. É, a contratação é atividade meio, não é atividade fim. Todas as vezes que eu delego o regime de contratação enquanto atividade meio. Eu estou contratando um serviço. E esse serviço, também, em tese, teria que partir do pressuposto da existência de um contrato, né, de, um, de um procedimento licitatório. né? Logo, aqui também, mais uma, mais um ponto específico que, que me, me gera dúvidas. Né? É. Ainda sobre a contratação, se eu tenho uma função cuja nomeação é livre, a partir do momento que eu estabeleço requisitos de escolha, né, e o ato de escolha é um ato administrativo, aquele ato administrativo que, em tese, seria legalmente discricionário, a partir, eu, a partir do momento que eu estabeleço procedimentos, eu transformo o ato discricionário num ato vinculado e aí eu me vinculo aos instrumentos de convocação né é, nesse sentido é, os procedimentos específicos de escolha destas pessoas que ocuparão que essas funções nesses né, cargos é, admissíveis ad nutum e demissíveis ad nutum, né? Elas, é, é, todo, todas as pessoas que participaram uma vez vinculada a esse procedimento, elas é, e o procedimento em si, ele deverá observar os princípios que regem a administração pública, sobretudo o princípio da impessoalidade, né? E aí eu limito ou eu afasto a liberalidade do gestor público da escolha. Isso é, gera uma, uma, uma possível, um possível questionamento a respeito desse critério específico de escolha. Né? Então, é, são esses. Apontamentos iniciais que eu faço, né? Eu reforço aqui, eu tenho uma, uma visão crítica sobre a administração pública como um todo, né? Porque esse é o papel de quem está dentro da academia, né? Sempre fazer uma análise crítica das das questões do Estado, né? Mas eu também aqui já me afastando um pouco da condição de acadêmico, e me investindo na condição de cidadão, eu gostaria de fazer uma colocação, né? eu acho que é louvável a esses grupos se organizarem para tentar o desenvolvimento do Estado. Né? Os patrocinadores dos institutos aqui mencionados são grandes grupos econômicos. Então, a gente vê aqui que, em grande medida, há algum interesse envolvido nisso, né? As chamadas think tanks, elas se valem de instrumentos perenes atualmente para poder, de forma, é, por meio de um, de um soft law, né? implementar uma cultura, uma transformação de cultura, né? E eu tenho, na condição de professor de direito administrativo, muitas ressalvas, né? Na implementação de uma cultura exclusivamente privatística dentro do setor público. Eficiência pública não se confunde com eficiência privada. Eficiência pública é análise de custo econômico de políticas públicas? Sim, mas existem inúmeras outras variáveis, sobretudo as variáveis humanas, diante das realidades da cruel realidade que a população brasileira passa né, de desigualdade e de, e de privação de uma série de serviços públicos. Agradeço a oportunidade e fico à disposição para participação no debate e resposta às perguntas. Muito obrigado. Obrigado, doutor Antônio Carlos. Na sequência, concedo a palavra à doutora Kênia Kreppel Dias Duarte, subsecretária de Gestão de Pessoas da CEPLAG, tem vossa excelência a palavra. Boa tarde a todos. Eu vou dispensar a fala, né? Eu estou aqui acompanhando o secretário. Ele já falou pela secretaria, pelo programa, e eu fico à disposição para as Obrigado. perguntas que forem necessárias. A presidência agradece a presença dos convidados, pelas informações prestadas e dá início aos debates. A presidência esclarece que após os questionamentos dos parlamentares será aberta a palavra aos inscritos. Todas as manifestações deverão ser feitas utilizando o microfone. Ao iniciar sua fala, o participante deverá informar seu nome, a não para a próxima fase. Vou me dar início aos debates. Concedo a palavra ao autor do requerimento, deputado Raul Belém. Senhor presidente, dando prosseguimento à nossa audiência pública, eu quero já passar aos questionamentos. Peço por gentileza ao, ao secretário Otto Levi e à sua equipe é, tomar nota, que eu vou fazer de uma forma aqui bem, bem breve, fazendo perguntas ao secretário e também aos representantes dos institutos parceiros do, do Estado. Primeiro ao secretário, secretário, eu sei da, da demanda. Que o senhor tem na sua secretaria, que não é nada fácil, né, mas eu faço aqui né, uma, uma solicitação ao senhor, e eu tenho certeza que isso é um, um pedido da maioria dos deputados que tem encaminhado requerimento, não só à sua secretaria, mas a tantas outras, e que nós ficamos sem resposta dentro do prazo regimental. Tem até um. Uma PEC de minha autoria, onde nós estamos é, regulamentando isso né, de uma forma a transformar até em, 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 em crime a, a não resposta em relação aos requerimentos aprovados pelo plenário da Casa. É, eu vou ficar com, a, com os questionamentos que eu fiz por requerimento. E encaminhei a sua secretaria e não tive resposta. Primeiro, é, informação sobre a relação entre a organização vetor Brasil, e aqui eu coloco também o Instituto Lema e o Estado. O é, um motivo pelo qual as empresas privadas, tais como Gol, Linhas Aéreas e Banco Itaú, entre outras, são apoiadoras da referida OSC, e se houve influência dos apoiadores institucionais na indicação de profissionais para cargos da administração pública estadual. Terceiro, como se deu a seleção e a contratação da Vetor Brasil, consequentemente o Instituto Lema, a fim de realizar processos seletivos para indicação de profissionais para cargos na administração pública estadual. E por fim, quantos profissionais foram indicados pela mencionado OSC para ocupar cargos na administração pública estadual, quais foram os cargos objeto de indicação e quais foram os profissionais indicados? O Secret... presidente, eu já vou passar também a a fazer as perguntas aos convidados dos institutos. É, primeiro, primeiro lugar, eu sobre o, o acordo de cooperação da Ceplag, que eu faço a pergunta ao, ao Herbert Sute, diretor de projetos da Fundação Lema. O Acordo de cooperação da CEPLAC 01 de 2019 foi celebrado sob a ótica da Lei 13.019/2014, a qual dispõe que a celebração de termo de colaboração ou de fomento será precedida de chamamento público. A minha primeira pergunta: vocês participaram de um chamamento público por parte do Estado de Minas Gerais? sob a ótica da contratação do instituto Lema e tendo em vista o acordo de cooperação, quais seriam as atividades executadas? Entre as responsabilidades e obrigações do acordo de cooperação estão o da OSC de manter atualizado correio eletrônico, telefone, endereço, inclusive residencial dos representantes legais, diretorias e conselhos consultivos, conforme previsão nos artigos 5 e 6 do artigo 34 da Lei no 13.019 de 14, 2014. E o CAGEC que é o Cadastro Geral de Convenentes. É, nós não encontramos no site do Instituto Lema e também da Vetor Brasil nenhuma dessas informações. Tivemos muita dificuldade, inclusive, de entrar em contato é, com os institutos. E uma outra coisa que me chama muito a atenção também, e eu acho que essa é, é uma pergunta... Em conjunto à Secretaria de Planejamento e aos institutos também, é que ao é, verificarmos o cadastro geral de convenentes do governo de Minas Gerais, nos causou estranheza em ver que o Instituto Lema encontra-se irregular no CAGEC do Estado e a sua parceira Vetor Brasil nem possui cadastro no CAGEC. Isso é uma obrigação legal. E que não está sendo cumprida, é, não foi cumprida. Não, não, não. Te Tendo em vista que não há ônus financeiro no presente acordo de cooperação, como se dá a sustentabilidade financeira das empresas do terceiro setor? Envolvida na execução do programa Transforma Minas. Quem cuchou as etapas e os profissionais que realizaram as etapas do processo seletivo? O Instituto Lema, o Vetor Brasil ou o Estado? Tendo em vista que o Vetor Brasil e outras empresas, outros institutos que compõem o presente acordo de cooperação. São organizações da sociedade civil e apoiadas e financiadas por empresas privadas, tais como GOL, Linhas Aéreas, Banco Itaú, Banco Bradesco, entre outras. Qual seria o grau de influência das empresas apoiadoras dentro do processo seletivo do vetor Brasil? Da execução do processo seletivo. Eu passo agora a alguns questionamentos em relação ao processo seletivo em si. As falhas que chegaram até os nossos gabinetes e que nós queremos aqui dividir com vocês e poder encontrar é, respostas. A seleção aconteceu em ambiente digital e dividida em fases, e alguns processos possuem quatro ou cinco fases sendo análise curricular, teste e perfil de aderência, entrevistas por competência, entrevista com especialistas, entrevista final. causou-nos estranheza a forma como ocorreu as etapas do processo seletivo, tendo em vista que no resultado final, muitos dos nomeados, sequer foi classificado, entre os finalistas. Os tipos de entrevista e o tempo de duração das mesmas. Em processo seletivo simplificado, feito por administrações anteriores, com base nos princípios constitucionais e leis de licitação, houve a publicidade de todos os atos e classificação por etapas. Não seria o caso de respeito aos mesmos princípios? Através da consulta no site do programa, em processos já encerrados, verificamos que os documentos anteriormente anexados simplesmente desapareceram e conta apenas o nome da pessoa nomeada para determinada superintendência. Por que os candidatos aptos a participar da próxima etapa? recebeu e-mails informando sua progressão solicitamos que aguarde solic, desculpe informando solicitamos que aguardem nova comunicação sobre a data da realização e às vezes a comunicação e às vezes a comunicação aguardada não chegava então isso foi a pessoa Teve até o nosso gabinete e, e trouxe essa questão. Que é, foi, passou na etapa e recebeu um e-mail alegando que seria chamada para a próxima etapa e simplesmente não foi chamada. Para ter mais transparência, seria importante ter a lista dos aprovados a cada fase e não essa questão ficar somente interna, que é o caso. É, um outro questionamento aqui também ao, ao, ao Instituto. Por que não houve nomeação para superintendências de ensino? Não, aí, aqui já, já é o secretário. Por que não houve nomeação para superintendências de ensino de Tuiutaba, Uberaba, Caratinga e Teofl Teoflotone? Voltando às etapas do, do processo, na introdução do programa é dito, todas as etapas são obrigatórias. No entanto, segundo muitos que participaram do programa, das cinco etapas para superintendente de ensino, foram realizadas apenas três, análise curricular, teste de, de perfil e entrevista por competência. Os candidatos que foram aprovados na entrevista por competência, essas ocorreram por volta do dia 21 de maio. Ficaram aguardando a chamada para a próxima entrevista. Conforme previsto, faltava a entrevista com o especialista e entrevista final. Eles haviam passado em três fases e ainda restavam duas fases. Entretanto, receberam somente no dia 20, 23 de julho uma mensagem que dizia Informamos que o processo de seleção ainda está em andamento. Todas as informações dos finalistas estão sendo analisadas pelo governo. Já no dia 25 de julho foram publicadas as nomeações. Então, aqui é um, um grande questionamento. Duas etapas foram comidas durante o processo. Né? As pessoas aguardavam o chamamento para a quarta e quinta etapa. E aí, de repente, veio a notícia da pessoa já já nomeada. ó é isso? Só... Oh, isso aqui é da educação, secretário. O local. Eu, eu, eu te informo no final. Aqui na minha coisa não, não está contendo, mas eu te informo qual foi a, o local. No site do Transforma Minas, em perguntas frequentes. É dito que, após o processo de seleção e avaliação, os candidatos rápidos terão entrevista com o gestor, gestor direto. Isso foi cumprido? A prova de raciocínio lógico, repleta de falhas e em nota de esclarecimento publicada em 17 do 4, é dito. No âmbito da certificação, o vetor Brasil informa ter identificado falhas em questões da avaliação preliminar de conhecimento de raciocínio lógico aplicado aos candidatos. Isso foi um eufemismo para dizer que, em uma prova de lógica de dez questões, quatro questões estavam erradas. Aqui eu faço a explicação: existia a prova A, B, C e D. É, e de raciocínio lógico, e, essas, e a, a prova D tinha quatro, quatro questões erradas. Então, assim, ao invés de anular essas provas para que é, houvesse paridade entre os participantes, simplesmente essa foi a nota da vetor Brasil em relação a, em relação a isso. Ainda nessa nota foi informado que as notas de todos os candidatos foram calculadas depois de considerados os ajustes. No entanto, como pode ser considerado sério, de qualidade, de eficiente, um processo seletivo com tantos erros? Além disso, o fato de se aprovar o candidato que alcançar 25% de aproveitamento nas provas também causa estranheza. Seria para não correr o risco de não se aprovarem os futuros indicados, então essa também é uma questão bem você é, é, determinar 25% de aproveitamento. Se você está fazendo uma prova, né, você é, determina que se você teve 25% de aproveitamento, você continua. Eu acho que eu nunca vi uma prova com essa, com essa facilidade né, nessa questão. E com tantas outras dificuldades em outras. Por fim, eu quero perguntar é, a a Vetor Brasil e ao Instituto Lema se existe algum membro do Partido Novo ligado a vocês e se algum membro do Partido Novo participou da fundação de alguma dessas instituições. Gostaria que vocês me respondessem também. E perguntar se vocês participaram de outras seleções no Estado. Foi de conhecimento da imprensa que os secretários do governador Romeu Zema foram é, selecionados, passaram por um processo de seleção. Vocês teriam participado desse processo de seleção ou teria sido outra, outra instituição que é, participou dessa seleção do secretariado? do governador. Então essa eram as minhas colocações, senhor presidente, e quero aqui dizer que essa esse é o nosso dever como parlamentar. Né? Eu acho que quando a partir do momento que o Transforma Minas foi para para um site, eu vi muitas pessoas Extremamente felizes, pessoas capacitadas com a possibilidade de ocupar uma função no Estado. Eu não estou dizendo, secretário, e nem é, aos, aos, conv, conv, aos que fizeram esse acordo com o Estado, as, as instituições, que houve alguma coisa de errado. Nós estamos aqui apontando algumas questões que foram nos passadas mas é nosso, nosso dever dar essa resposta à população pessoas que acreditaram que de fato estariam participando de um processo com toda a seriedade lisura e né? é, paralisaram ali os seus tempos para poder fazer parte desse processo e Pode ter ocorrido que é, esse, esse processo Transforma Minas né, tenha sido algo para inglês ver. Né? E se foi, né, nós lamentamos, de alguma maneira, né, se alguém foi lesado é, ou se sentiu lesado perante a esse processo, nós esperamos que. É, isso possa é, ser resolvido. Né? Como disse anteriormente aqui na minha fala, a partir do momento, deputada Beatriz Cerqueira, que se lança um programa de governo, né? independente se o cargo é de livre nomeação do governador, você tem que tratar esse processo com a maior lisura possível. Afinal de contas. Nós estamos tratando de algo muito sério, que é a administração pública. Então, não podemos permitir, de maneira alguma, que tudo, que um processo como esse, seja um teatro, seja uma novela. Nós não podemos aceitar isso de maneira alguma. E eu quero também é, agradecer aqui ao professor Antônio Carlos Macedo de Castro. Pelas colocações, eu agradeço imensamente, porque vinha dizendo aqui ao deputado Sávio, é uma linha muito tênue é, para, que a gente po, para que a gente possa entender essa relação né, dos institutos com, com o governo do Estado. Né? É uma coisa que está vindo agora, nova, mas assim é muito difícil da gente é, perceber. É, essas questões que, é, é, que são é, é, legais das ilegais. Né? E o professor trouxe aqui é, é, algumas questões importantes para nós considerarmos em relação à é, relação do público com o privado. Nós estamos no momento. Onde virou modismo, né? falar, pô, privado e tal, vamos privatizar, vamos fazer e, e, e vamos, vamos acontecer, mas nós temos uma Constituição a ser seguida, nós temos regras, nós temos regimentos, nós temos leis. Então, eu agradeço e aguardo a resposta dos nossos convidados. Muito obrigado, presidente. Com a palavra, o secretário Otto. Okay. Obrigado, deputado Raul Belém. Deixa eu. Primeiro, deixa eu fazer uma colocação sobre o requerimento, deputado. É, eu pedi aqui para o pessoal que está comigo para checar lá no meu gabinete. É, se chegou e, e se não chegou, e quando que foi feita a resposta. Mas só para título de esclarecimento, especificamente o requerimento, por exemplo, do deputado Sávio Sousa Cruz, que eu acredito que deve ter saído na mesma data do senhor. É, saiu depois? Bom, ele, ele, ele saiu da Assembleia Legislativa no dia 8 de oito e a nossa resposta só foi é, protocolada no, no gabinete do deputado ontem, 28. Infelizmente o senhor sabe que a Assembleia e o Poder Executivo ainda não estão interligados pelo SEI. Acho que em setembro nós vamos estar interligados e isso aí vai melhorar essa comunicação. De qualquer maneira, eu peço desculpas por, essa, por esse atraso. Eu quero deixar bem claro que é a minha orientação lá de responder o mais prontamente qualquer requerimento aqui dessa assembleia, assim como quando eu recebo qualquer pedido de audiência de qualquer deputado aqui, eu procuro atender a todos, se possível na, próxima, na, na mesma semana, no máximo na semana seguinte, né? Pela consideração e respeito que os senhores merecem por serem representantes do povo mineiro. Bom, é, então, mas, como, enquanto eu chego, eu, de qualquer maneira, vou responder as, as perguntas do, do requerimento do senhor. Bom, a relação entre a Organização da Sociedade Civil e a Vetor Brasil, acho que é melhor eles mesmos responderem. Bom, o segundo motivo pelo qual empresas privadas também, melhor eles próprios. Como se deu a seleção e contratação da Vetor Brasil, eles mesmos. E quantos profissionais foram indicados pela mencionada OSC para ocupar cargos na administração pública estadual? É, zero. Não houve indicação nenhuma, nem da Fundação Lema, nem da Vetor Brasil, para ocupar qualquer cargo na administração do Estado de Minas Gerais. Bom, então, isso é as outras três perguntas acho que é, provavelmente a vetor e a fundação lema irão responder com relação às outras é, colocações né, que o senhor é, fez eu vou iniciar aqui e vou pedir que depois a keni que é a subsecretária de gestão de pessoas e que no dia a dia troca, toca o programa transforma minas irá completar, ok? É, é, especificamente só Ituiutaba, Uberaba, Caratinga, Teófilo Otoni, é, as superintendências regionais de educação, é, o processo está sendo refeito, né, porque chegamos à conclusão que é, os candidatos não atenderam os requisitos necessários. Né? É, com relação, é, só a, a colocação geral que o senhor fez antes de entrar nos outros pontos específicos, e que é, o senhor, como ele chama? Antônio Carlos, né? então, eu só, só gostaria de reafirmar né? é, esse processo seletivo. Aqui não é um concurso público, né? é um processo de seleção, em que as regras de cada processo de seleção estão especificadas no, no, no site do Transforma para cada uma das vagas, em que a pessoa, na hora que se inscreve, é, ela tem a liberdade de aceitar ou não aceitar. Né? É, outro ponto importante, né? é, e aí, obviamente, essa é uma questão política de se acreditar ou não se acreditar. Né? Eu não acredito né, que o Estado brasileiro, né, da maneira que se encontra hoje, né, possa dizer que seja um sucesso. Né. Nós estamos numa situação financeira, né, se você entrar especificamente em Minas Gerais, de penúria. Né, o nosso, para dar um exemplo aqui, ideb na educação, despencou. Né. Então, quando você vai olhar para os fins e não para os meios né? Né? Por que, que existe escola? Por que, que existe professor? Né? Para que, que existe a aula? É para que a criança aprenda. Né? Tem muita gente aqui para defender os meios, mas eu não vejo tanta gente assim defendendo a criança, defendendo o aprendizado. Né? Isso aí foi abandonado aqui no Brasil. Né? Por isso que o nosso país está indo de mal a pior. Por isso que a gente faz comparação com quem está melhor do que a gente. Para ver, é mais fácil você copiar quem deu certo do que inventar um modelo que você não sabe se vai dar certo ou não. Bom, eu sei que público e privado, o senhor alertou bem, a gente tem que ter cuidado nessas relações. O senhor está coberto de razão. Por isso que tem muita gente presa em Curitiba, né? que não sabe separar o que é o público e o privado. Né? A gente está cansado de ver isso. As pessoas que não souberam separar os interesses privados da coisa pública, né? vários estão lá em Curitiba, né? atrás das grades, por causa disso. Né? Agora, eu acho né, que a gente tem que os poucos recursos públicos buscar otimizá-los. E eu acho que a administração e o modelo privado, para mim, é um exemplo. Né? E foi isso que o governador Romeu Zema defendeu durante a campanha. E foi isso que 72% dos mineiros escolheram. Né? Então, cada um pode acreditar no que quiser. Mas, como aqui é uma democracia, né, é, as pessoas é, escolheram né, essa, esse, esse modelo, né, de que a gente precisa melhorar a gestão pública. Né, fazer mais do mesmo, a gente vai continuar tendo é, o mesmo resultado. E eu quero dizer para o senhor, né, finalmente, né, que o programa Transforma Minas não é um programa só de marketing. Eu realmente acredito, né, isso desde a, da minha vida na iniciativa privada, né, e essa é a primeira experiência na área pública que eu estou tendo, eu sempre dizia o seguinte: se você tiver um galpão cheio de máquina, daqui a um mês você vai ter um galpão cheio de máquina. Se você tiver um galpão com pessoas. Daqui a um mês, alguma coisa diferente vai ter acontecido lá. As pessoas sempre vão fazer a diferença. E o que pode fazer diferença, na né, empresa privada, no terceiro setor e na área pública, são as pessoas. Né, e as pessoas no cargo de liderança. Né, sejam elas nomeadas ou não pelo governador são as pessoas que podem fazer mais diferença e eu acredito que se você conseguir colocar pessoas que são mais capacitadas essas pessoas têm condição de fazer mais diferença então eu queria dar um exemplo para o senhor o subsecretário de TI da Secretaria de Planejamento ele foi selecionado Através do Transforma Minas e acabou sendo selecionado uma pessoa que era um EPPGG. Essa pessoa acabou de ganhar um prêmio nacional de espírito público, né, um prêmio nacional, né, e ele foi selecionado. Né, ele era apenas um servidor né, que o Transforma Minas foi capaz de selecionar e encontrar e colocar ele como subsecretário. Se não fosse esse processo seletivo, Será que o governador Romeu Zema seria capaz de nomeá-lo? Será que o secretário de planejamento seria capaz de conhecê-lo e colocá-lo lá? Porque, assim, a né, menos que ele fosse do partido, né, ou do amigo, do amigo, então, e não necessariamente, talvez fosse a pessoa mais competente. Né? Então, eu acredito que esse processo é é o melhor. Podem ocorrer falhas? Podem ocorrer falhas. Agradeço que o senhor possa nos apontar. Todas as falhas que o senhor nos apontar, nós vamos anotar, vamos procurar identificar se elas realmente aconteceram. Se elas aconteceram, nós vamos registrar e vamos dar um retorno para o senhor. Está ok? Obrigado. Vou passar para a Kenny aqui para completar. Bom, é, eu vou tentar né, passar pelos pontos citados. É, nas questões específicas que dizem relação, se né, eu dividiu as perguntas, uma primeira fase da secretaria, uma segunda fase para as empresas parceiras, as instituições parceiras, e depois foram questões mais específicas sobre os processos de seleção. E basicamente do processo de seleção da Secretaria de Educação. É, só já antecipando aqui a resposta do secretário, o requerimento do senhor foi recebido na secretaria, foi respondido pelo secretário no dia 6 do 8 e protocolado na mesma data que na Assembleia. Então, a gente recebeu e respondeu o requerimento no dia 6 do 8, protocolado aqui na Assembleia. O requerimento foi recebido dia 20 aqui na Assembleia. Foi publicado ontem aqui, só para esclarecer. Foi recebido dia 14 e publicado ontem. A resposta do requerimento. A resposta. Eu acabei de receber aqui essa informação. A gente, a é, até... o, recebe, porque eu estou com a data do recibo do protocolo na Assembleia, que é do dia 6 do 8. A gente expediu e recebeu aquele, né, aquele recebido na Assembleia do protocolo no dia 6. Eu gostaria, inclusive, que a a assessoria aqui da Assembleia tomasse nota em relação a isso, porque é, existe uma, uma falta de comunicação, né, que é, a secretária está falando que dia 6 recebeu o, o protocolo da Assembleia entre, recebendo o ofício, e nós temos aqui que o ofício chegou ontem né, à, à casa. A gente tem dois requerimentos, é, deputado, o que foi né, do Transforma Minas especificamente, pelo Dr. o deputado belém e o segundo feito pelo deputado sávio aí o do deputado sávio foi encaminhado ontem mesmo deve ter sido protocolado e recebido na data de ontem Subsecretário. Pois não. Eu queria só que o secretário ele não me respondeu, que a senhora possa dizer se houve chamamento público, conforme a lei ou não. Ah, ok. É, eu entendi que essa pergunta seria pela, pro, né, se tinha direcionado para a Aliança, mas de qualquer forma eu já posso antecipar. É, a gente tem celebrado com a Aliança um acordo de cooperação técnica e a legislação, né, a, 13, a, a Lei 3.019, ela prevê lá na uma. Para, para acordo de cooperação técnica, é dispensado o chamamento público quando não há transferência de recursos. Então, é, a gente tem duas duas terminologias, um que é termo de cooperação com transferências e acordo de cooperação sem transferência de recursos. Então, não houve chamamento público porque na lei já está excepcionalizada a questão do acordo de cooperação sem transferência de recursos. E o, o acordo celebrado, ele não prevê nenhuma transferência de recurso financeiro entre o Estado e a aliança. Ok. O subsecretário, a senhora poderia só é, é, explicar para nós aqui de que forma vocês chegaram até é, ao instituto? Assim, foi, foi o único que apareceu? Que, como, como se deu? É, como a, o Weber bem apresentou a proposta da aliança das três instituições. É, a aliança ela vem atuando na área de gestão pública já há algum tempo e é, tem uma proposta que é de melhoria de prestação de serviço público. E o, a própria lei ela prevê lá no artigo 18 que as instituições podem procurar o Estado para oferecer o apoio, parceria para o desenvolvimento é, do setor público. E foi o que aconteceu é a aliança ela as instituições né ela tem várias atuações e programas na área de gestão pública e ela procurou o governo de minas é, com o interesse de apoiar nesse desenvolvimento e na melhoria dos resultados e a parceria foi firmada no início desse ano quando a gente celebrou o termo em fevereiro com o lançamento do programa é, em março, no dia 8 de março. Então, a gente teve o termo celebrado em fevereiro desse ano, é, depois né, de várias tratativas entre o governo e a aliança sobre a aderência da proposta, junto com o governador, que o governador já tinha anunciado. Né, ao longo aí do plano de governo, que era a questão do mérito, da competência, e logo no início ele anunciou também a questão da própria seleção dos secretários, e aí estava bem aderente à proposta de governo, e assim acabou avançando para a celebração do acordo de cooperação. A senhora sabe me dizer se é, houveram outras é, organizações da sociedade civil que fizeram algum tipo de proposta para, para o governo? para prestar essa parceria? Eu não saberia dizer se foi feita alguma proposta diretamente ao governador. à secretaria de planejamento não. Ok, obrigado, viu, subsecretária. É, com relação ao processo, a gente, é, eu acho que cabe ressaltar o processo de seleção, né, da secretaria de educação especificamente a gente é, tem duas etapas específicas. A Superintendência Regional de Ensino, legalmente, ela deve ser ocupada por pessoas que são certificadas. Então, a gente tem um processo de certificação que já ocorria no âmbito do Estado, já, ele não é um processo novo, é um processo que já ocorre já há alguns anos. A legislação, na estrutura da Secretaria de Educação, determinou que, para ocupar o cargo de superintendente, ele deveria ser um... Uma pessoa certificada. Então, a, a, esse processo especificamente ele seguiu primeiramente o processo de certificação, com etapas pré-estabelecidas, e na sequência o processo de seleção, sendo que só poderiam se candidatar ao processo de seleção as pessoas que foram devidamente é, certificadas no processo anterior. É, cada um dos seus processos, né, teve por base a, o cargo do superintendente que foi mapeado, descrito e com critérios ali a serem seguidos. As etapas de certificação seguiram os modelos que já haviam sendo haviam sendo, né, aplicados no estado. É, com relação as métricas utilizadas, né, elas foram respaldadas pela equipe técnica do governo e do própria secretaria de educação, uma vez que tem toda uma lógica de composição de etapas, onde cada etapa complementa a outra e as entrevistas, as avaliações de currículo, de documentação e outras etapas que o processo sofreu, é, permite ao final a gente chegar ali a um número de candidatos certificados com, com condição de assumir a superintendência regional. Com relação ao processo de seleção, especificamente, o que a gente eh, tem e está disponível no site, a gente tem etapas passíveis né, de composição do processo. Eh, essas etapas, elas prevêem, no mínimo, né, cinco etapas que estão lá descritas, que é a análise de currículo, entrevista por competência, teste de aderência, entrevista com o especialista, eh, entrevista com a administração central, com o gestor, é, mas não necessariamente essas etapas elas são estabelecidas para todos os processos. Cada vaga ela é definida de acordo com o perfil da vaga, o nível, a estratégia e é, a necessidade de apuração aí, de capacidade de competência das pessoas, são estabelecidas as etapas de cada um. No caso né, da vaga aí do Superintendente Regional de Ensino, a gente tem a descrição disponível no site para essa vaga e aí na descrição a gente não definia previamente lá quais seriam as etapas. Então assim, a gente tem um, as etapas divulgadas no site são dos processos. Lá quando se fala das etapas elas é, é prevista, está né, lá disposto no site, que são previstas as seguintes etapas. Cada uma delas pode ou não ser aplicada de acordo com o perfil da vaga. Então, a gente tem aí ao longo do processo a realização de cada uma das etapas, onde é, os, os é, candidatos né, eles são comunicados se ele passou ou não para a próxima etapa, porque, por exemplo, eu tenho uma análise de currículo e tem uma entrevista de competência. Na entrevista de competência, o candidato, ele se inscreveu, entrou e agendou a sua entrevista. Então ele recebeu um e-mail falando que ele tinha sido aprovado no currículo para ele entrar e agendar lá o seu a sua entrevista por competência. Os demais candidatos, eles receberam ao final do processo um e-mail falando que dá reprovação ou não em cada uma das etapas. Se ele foi reprovado na etapa de currículo, ele recebeu uma, um e-mail de reprovação na etapa de currículo. Se ele foi reprovado na etapa de competências, ele recebeu uma reprovação na etapa de competência. O processo todo, ele não é um processo classificatório porque ele é um processo comparativo. Eu recebo ali, né, no caso dos superintendentes do regionais de ensino, que é exigida previamente a certificação, então teoricamente todos aqueles candidatos já estavam aptos a participar do processo e ocupar a vaga, eles já estavam certificados, era uma exigência já prevista anteriormente. O processo seletivo ali, então, o que, que ele vai trazer? Qual que é o candidato mais aderente ou para a vaga? Então, a gente faz, né, passou por uma análise curricular, documental, e depois uma entrevista por competência, onde a gente tem ali né, candidatos que chegam ao final do processo, que foram aprovados no currículo ou aprovados na entrevista por competência, mas não necessariamente a gente tem uma classificação desses candidatos. A gente tem um rol de candidatos finalistas, que são objetos de análise pelo governo, de, eh, de todas as informações produzidas pela a empresa ao longo do processo daquele candidato. Aí, se tiver alguma coisa aqui, né, a gente, foram várias perguntas, talvez não tenha passado por todas, aí estou à disposição. Com a palavra, o deputado Sábio Souza Cruz. Bom, boa tarde a todos. Cumprimento o deputado Raul Belém, autor do requerimento que resultou nessa audiência pública, nosso presidente João Magalhães, secretário Otos, representantes aí dessas generosas fundações, que, de forma tão despretensiosa, é, vem aqui ajudar o Estado de Minas Gerais, sem nenhum interesse, é, que a gente fica até emocionado com tanta, com tanta devoção à causa pública. É, eu fico imaginando, secretário, você mencionou aqui Curitiba, imagine se um instituto bancado pela JBF, AOAS e Odebrecht, tivesse sido contratado para impulsionar a administração do Ministério Público Federal em Curitiba. Como teria sido ou transcorrido a questão da Lava Jato, se lá dentro estivesse uma fundação patrocinada pela OAS, pelo Debreche, pela JBF, assessorando no sentido de otimizar a administração pública no âmbito do Ministério Público Federal. Os resultados, seguramente, teriam sido muito mais breves a Lava Jato estaria durando já no seu quinto ou sexto ano, já estariam todos presos, porque com esse input de eficiência, seguramente as coisas teriam acontecido de forma muito mais célere, competente e no interesse público. É, e essas, essas entidades, elas são multicompetentes. Por exemplo, esse servidor que ganhou o prêmio, que o secretário menciona, esse prêmio que ele ganhou é patrocinado também pela Vetor Brasil. Ele seleciona e depois ele dá o prêmio para quem ele selecionou. Quer dizer, e isso vira marketing. Né? Vamos lá, olha, a pessoa que foi selecionada ganhou um prêmio. Quem deu o prêmio foi quem selecionou. E isso vira uma coisa fantástica. Né? Você vê que a competência está, na, está em todas as pontas está desde a seleção, a avaliação, a premiação e perpassa por todo o processo gerencial que passa a ser feito dentro do Estado. Então, são coisas assim, muito interessantes. E eu queria é, ressaltar que os requerimentos que eu fiz são todos na linha da preocupação do nosso professor. Dessa mistura perigosa do público e do privado. Esse que o secretário informou que chegou aqui foi justamente um requerimento que eu fiz, perguntando como que é a cessão do Palácio das Mangabeiras para um particular casa Cor. Por que não foi para, para o apartamento-corpo? as coisas diferentes que estão acontecendo. Né? Eu também mandei uma para o Ministério Público para avaliar. Se é conveniente, se não há conflito de interesses em se nomear presidente da Copasa, uma empresa que se anuncia é, que se pretende privatizar, e se coloca na presidência alguém que vem da maior concorrente privada dela e que é da, do Conselho da Associação Brasileira de Prestadores Privados de Serviços de Saneamento. Há incompatibilidade nisso ou não? Mandei para o Ministério Público avaliar, também deve, deve estar sendo avaliado. E o outro requerimento que eu fiz também aí ao secretário Otto, é que a, a, os, o governador Zema tinha dito que os secretários também, como ele e o secretário Paulo Branche, abririam mão do salário. E a nossa lei, que foi votada aqui na reforma administrativa, facultou a todos que fizessem esse generoso ato de abrir mão dos salários. E, como já passou o prazo para a opção, o meu requerimento é para saber quais e quantos. Desses generosos administradores que chegaram com o novo ao governo de Minas, fizeram esse gesto de abrir mão de suas remunerações. Alguns não quiseram abrir mão nem dos jetons, mas com certeza há alguns mais generosos lá que estão doando o seu salário, a sua remuneração para o erário. E ao requerimento do deputado Raul Belém, eu apresentei uma, uma emenda para que nós tratássemos também aqui. De um outro ente generoso que apareceu por aí, chamado Comunitas. Comunitas, também muito generoso. E estou vendo que ninguém do Comunitas se fez presente, mas as perguntas, por sorte ou por coincidência, são mais dirigidas ao Estado e os seus representantes, no caso, o secretário Otto e sua equipe. Ao pessoal da, da Vetor e do Transforma Minas, eu só quero perguntar mais uma coisa. Assim, eles têm uns termos assim muito técnicos, muito profundos. Que é gente muito competente, é né? gente de altíssimo nível. Então a gente que é, assim menos preparado, a gente que é muito antigo, a gente às vezes não entende, né? Então para gente assim mais despreparados, vocês poderiam explicar? Nós tivemos agora um recrutamento que deve ter sido feito em tempo recorde. E eu queria saber como é que foram feitas as etapas para selecionar o nosso colega Bilac Pinto, que vai ser secretário. E com certeza ele passou. Por esse processo, quantos foram entrevistados, como é que foi feito, o currículo dele, o que, que diferenciou dos demais postulantes, para a gente entender que, com o exemplo, a gente consegue entender o processo. Mas aí eu vou agora às perguntas sobre o Comunitas. Secretário, primeiro é o seguinte: o Comunitas, o termo de cooperação com o Comunitas é o 001 de 2019. Coincidentemente, o termo de cooperação com a Fundação Lema também é o 001 de 2019. Ou lá só tem convênio 001, ou é uma coisa só, ou é eu que não estou entendendo mais nada. É... Poderia o seu secretário explicar como foi feita a apresentação da Comunitas e o governo do Estado de Minas Gerais? Ao que consta, a Comunitas já mantinha relacionamento com o atual governador antes mesmo de ele ser empossado. Eu tenho aqui material que comprova, inclusive, que o governador e a Comunis mantiveram contato antes da posse, inclusive junto com a nossa ilustre é, baluarte da administração pública, que nossa doutora Renata Vilhena, né, que eu costumo dizer que ela é a prova que Forrest Gump não é apenas um personagem ficcional, e ele, ela já estava mexendo com isso há muito tempo. Né. Aliás, essa história de... De vetor, de não sei o quê, de, de achar comum, os Tucanos já tinham uma outra, acho que era Marco Plan também. Né? Tinha Marco Plan em 2012, que também teve esses atos de generosidade, de doar. Eu até pergunto se esses bancos, ninguém duvida do espírito público, do interesse social, dessas grandes empresas, grandes bancos, eles sempre se notabilizaram no país pela preocupação social. Então, se eles não poderiam, ao invés de doar a consultoria, doar o um recurso ao Estado o Estado poderia licitar e contratar quem passasse num certame licitatório, né? para não, não suscitar tantas dúvidas como estão surgindo aqui, que a gente está vendo durante o correr da audiência. Mas aí eu queria saber como é que foi feito esse contato, né, parece que antes da, da própria posse, o governador já tratava com a Comunitas, eu pergunto ainda se a Comunitas participou mesmo, que informalmente do grupo de transição do atual governo, também há material aqui, está tudo disponível, que comprova que a ex-secretária Renata Vilhena participou informalmente do grupo de transição e é parceira técnica contratada coisas bacanas parceira técnica contratada pela Comunitas. Terceiro, como se deu a participação da Comunitas nos estudos da reforma administrativa e gestão fiscal do Estado de Minas Gerais? Desde quando a Comunitas participa das atividades das decisões do Estado de Minas Gerais? A Comunitas participou da elaboração de uma proposta de reforma administrativa conforme noticiado pelo site do governo em fevereiro de 2019. Está no site do governo. A Comunitas somente assinou o contrato de cooperação em 18 de junho de 2019, publicado no Diário Oficial em 25 de junho ou seja, seis meses depois de o próprio site do governo informar que ela estava participando no noticiário todo dizer das relações dela com o governo e com o governador. A Comunidas também tem o seu cadastro no CAGEG como irregular e não possui CND da, da Receita Federal. Portanto, ela está impedida de manter contrato com o Poder Público Estadual. Mais uma vez, vou ler. A tem seu cadastro no CAGEG irregular e não possui CND da Receita Federal. E, portanto, não pode manter contrato com o Poder Público Estadual, nem direto e nem transversa. É princípio básico jurídico que o que não pode ser feito de forma direta não pode ser feito de forma transversa. Houve chamamento público, secretário, para que outras OCIPs, generosas como essas, pudessem ofertar os seus serviços altamente técnicos, especializados e tão preciosos ao governo do Estado de Minas Gerais? Houve esse chamamento público? Há alguma forma de compartilhamento de patrimônio e de servidores do Estado e Comunitas? Quem financia o acordo de cooperação? Quem paga pelos serviços prestados pela Comunitas? Quem paga? A doutora Renata Vilheno. O senhor sabe dizer? O senhor secretário tem conhecimento que a ausência de chamamento público em outros estados e municípios foi um dos motivos pelos quais. Acordos similares de cooperação entre Comunitas e Poder Público foram anulados judicialmente. Tenho ciência disso. Em Porto Alegre, o acordo de cooperação firmado entre o município e Comunitas foi anulado por decisão da primeira e segunda instância. Em sua manifestação, a Procuradoria-Geral de Justiça afirmou: aspas, o acordo foi ajustado precipitadamente. Parecendo mesmo que sua celebração mais atende influxos partidários do que o próprio interesse público. E ainda, aspas, por outro lado, também causa preocupação que o acordo enseje disponibilidade de dados sigilosos da administração municipal para esses generosos cooperadores do Estado. Nessa ação popular de Porto Alegre. Os autores, todos parlamentares, sustentaram: aspas, não há, portanto, desenvolvimento de um projeto de interesse público entre o município de Porto Alegre e a OCIPE Comunitas. O verdadeiro objetivo do ajuste é captar recursos para as empresas de consultoria, aspas, parceiras da Comunitas, e garantir aos empresários que financiam o projeto. E a, a possibilidade de interferir em importantes decisões políticas do município de Porto Alegre. Ou seja, pelo sistema proposto no acordo, alguns empresários poderão defender diretamente seus interesses junto à administração municipal pelo simples fato de estarem financiando o projeto. Da decisão do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, destaca-se a seguinte fundamentação, secretário. Aspas. Com a devida vênia, o atual quadro da história política nacional revela a verdadeira promiscuidade no limite entre o público e o privado. Por isso que qualquer parceria deve ser tratada com a máxima prudência, prevenindo que, em vez de instrumento, tal se torne gênese de mais um foco de corrupção na administração. O assunto foi abordado também pela Câmara Municipal de São Paulo, quando constatou-se uma doação de consultoria firmada pela Prefeitura de São Paulo, Comunitas e McKinsey and Company Incorporation do Brasil, consultoria limitada. A McKinsey é uma das maiores consultorias empresariais do mundo. Constatou-se que essa consultoria, em parceria com a Comunitas, colaboraria com a elaboração do plano de metas para a cidade de São Paulo. Com acesso a todas as informações da administração. E ainda, contando com outros dispositivos de consulta à população, o que daria a ela informações privilegiadas. Um dos contratos foi gerido por um servidor comissionado chamado Bruno Shibata. Eu fiquei na dúvida se era um japonês ou se ele era um feitor de escravos. O senhor Bruno Shibata. Posteriormente, vimos que ele se transformou em assessor da liderança do Partido Novo na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Considerando que o programa Juntos pelo Desenvolvimento Sustentável é um programa amplo, que busca, em resumo, estabelecer uma simbiose entre o poder público e iniciativa privada, não sei se é simbiose ou se é parasitismo. Questiona-se. A Comunitas está colaborando com o regime de recuperação fiscal a ser proposto pelo governo? É outra pergunta. Um desses acordos com a Comunitas em São Paulo, olha que coisa sensacional, é, previa a disponibilização de plataforma pública para receber sonhos. Eu, por exemplo, vou cadastrar meu sonho de emagrecer. A Comunitas vai fazer com que eu emagreça. Receber senho, sonhos. Expectativas e iniciativas da população que serão utilizadas como apoio na construção do plano de metas para a cidade de São Paulo. Então, eles podem saber, por exemplo, onde vai haver mais geração de lixo, para poder ver quem é que vale a pena terceirizar, onde vai haver intervenções de trânsito, para saber que obras vão ser feitas, vão ter acesso a dados de. de, de é, tributários, de, de, de contribuintes. Quer dizer, é uma farra, é uma farra. Né? E a gente fica assistindo isso aí, o trem passar, e fica mais uma vez emocionado com essa disposição tão desinteressada, desapegada dessas grandes empresas, bancos, de, de ajudar o poder público no país e particularmente em Minas Gerais. Então são essas as questões e como já há algumas sentenças judiciais confirmadas em tribunais dando como ilegais esse tipo de termos de cooperação que a é muitas firmou com Minas Gerais, eu deixo aqui para a avaliação de Vossa Excelência e responder essas é, despretensiosas perguntas que apresenta Vossa Excelência. Secretário, a palavra. Deputado Sábio, obrigado pelas perguntas. Eu não sei se anotei todas aqui, o senhor puder me passar aqui. Só quero dizer, só pontuar que, pelo requerimento, a Comunitas não foi a comunitas não foi convidada. Então, eu não posso falar em nome da Comunitas, né? eu posso falar é, em nome do Estado. Né? Primeiro, a pergunta que o senhor me fez. É, bom, jeton, eu não vou receber jeton. É, salário, eu não sabia desse projeto, é, que permite a doação. Permite não receber, porque o governador... Permite... Eu não sabia disso, deputado, que eu não estava aqui durante a eleição, né? Então, assim, é, vou perguntar para o governador. Né? É, então, eu realmente não sei. Mas, o que eu posso garantir para o senhor é que, por uma decisão de foro íntimo meu, né, que não tem nada a ver nem com meus colegas, nem com nada, é, eu prefiro não receber o jeton. tá certo? É isso que eu posso, da minha parte, responder sobre esse aspecto aí. A outra parte, é, como o senhor sabe, eu não estava aqui, então, é, nem para governador eu nem votei, né? então, eu não, não, não posso dizer. Né? Bom, é, eu conheci a, a, a ex-secretária Renata Vilhena Durante a transição, né? eu comecei a participar da transição a partir do dia 23 de novembro, a partir do momento em que eu fui convidado. Né? É... Naquele momento, a secretária Renata Vilhena era consultora pela Fundação Dom Cabral. Né? A Fundação Dom Cabral. É, eu lembro que eu me lembro a Fundação Dom Cabral o Instituto Áquila e a Falcone Consultoria é, haviam oferecido para o governo que havia sido eleito né, durante a transição é, gratuitamente isso é, trabalhos durante a transição e na equipe estava a a ex-secretária Renata Vilhena. Foi então que eu, que eu a, a conheci. Certo? É, bom, é, e o, o, o trabalho da Fundação Dom Cabral é, envolvia a avaliação da estrutura e a avaliação das políticas públicas durante a transição. Né? Posteriormente, é, realmente foi oferecido através de termos de cooperação técnica pela Comunitas né, o trabalho é, da, de consultoria da Renata Vilhena, e o Estado aceitou, eu aceitei é, a consultoria dela. Mas eu digo pelo menos assim, especificamente no trabalho da reforma administrativa. É, Obviamente, no final, a decisão sempre foi do governador, mas tudo que foi levado ao governador antes teve a minha análise. E, na minha análise, não teve nenhuma outra, qualquer tipo de influência externa ou econômica envolvida. Bom, especificamente, eu sei que. É, essa questão de doação pode parecer estranho aqui né? mas nos países anglo- saxões, isso é uma coisa comum né? As pessoas doam para as instituições que é, estudaram ou doam para hospitais ou doam para governos porque eles querem que o país melhore a instituição de ensino melhore, o hospital melhore, isso isso acontece. Aí, aqui no Brasil, a gente sempre reclama que a elite dirigente, e aqui eu falo a elite no melhor sentido da palavra, no sentido de ser as pessoas que estão nas posições de mando, das pessoas que, estão, que fazem a parte da elite intelectual ou da elite econômica, né? a gente sempre reclama que eles só pensam neles quando você tem instituições que querem fazer isso né? então aqui não sei se isso é uma característica de nós latinos né? a gente sempre reclama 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 quando alguém quer fazer diferente a gente sempre pensa ah isso aí tem algum interesse é, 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 escuso obscuro eu sei que Infelizmente, deputado, o senhor terra, realmente a nossa história é triste. Né? Eu sei que a nossa história é triste. Né? Eu sei que provavelmente é, se a Odebrecht, a OAS tivessem, fossem é, fundadoras da Comunitas ou do, do Instituto Lema, né? o que, é que a gente estaria pensando? Né? Seria muito estranho. Mas eu garanto para o senhor que eles não precisam fazer isso. Eles acharam outros meios mais diretos e objetivos de conseguir o que eles conseguem. Né? É, é, é muito mais fácil, muito mais direto e mais objetivo. Né? Então, eu, assim, é, eu tenho um ditado aqui em Minas. Talvez. É, eu sou nascido em Belo Horizonte, mas eu já morei no Triângulo. Né? Já morei oito anos em Uberaba. E lá tem um ditado que diz o seguinte: Sapo não vigia cobra. Então, eu acredito, por princípio, na boa-fé das pessoas, até que elas me provem o contrário. A você vai falar: então o senhor é um inocente? Talvez. Mas, assim, essa aí é a minha opinião e sinceramente, deputado, eu, eu posso assim dar o meu, o meu depoimento pessoal aqui sobre isso, o que, que as pessoas são capazes de fazer ou não. Né? É, eu não estava aqui no Brasil, eu trabalhava numa empresa privada nos Estados Unidos da América. Né? Minha família continua lá, minha mulher e meu filho. Né? Então, eu estou aqui sozinho, moro na casa do meu sogro. Né? Obviamente, eu não sustento nem minha mulher nem meu filho nos Estados Unidos. Com o salário de secretário de Estado. É, e aí, bom, não, não vou contar o como, mas eu, eu recebi o convite e vim para cá. E quando fui entrevistado, acabaram fazendo o convite e eu fiquei pensando se eu aceitava ou não aceitava. É, e aí, antes de eu aceitar, no que, que eu pensei? É, eu, eu sempre. É, é, Admirei né, a história dos Estados Unidos, especificamente a história de um sujeito lá que chama Robert McNamara, que foi secretário de defesa dos Estados Unidos. Não sei se o senhor conhece a história dele, mas ele é filho de imigrante, né, filho de irlandeses, pessoa de classe média baixa, né, e estudou né, na Universidade de Berkeley, né, uma das melhores universidades dos Estados Unidos, na Califórnia. Quando ele chegou para estudar lá, é, na Universidade de Berkeley, você se senta de acordo com a sua posição né, como aluno. Então ele sentava no fundo. Né, e aí ele falou assim: Bom, já que se senta assim, eu vou melhorar como um aluno aqui para eu sentar na primeira fileira. Ele acabou se formando como melhor aluno da Universidade de Berkeley. Aí entrou, os Estados Unidos entrou na Segunda Guerra Mundial. Né, ele se alistou na Força Aérea. Né, ele formou em Estatística. E aí, ele usou o conhecimento né, de estatística dele para melhorar a assertividade dos bombardeios americanos sobre a Alemanha nazista. Né? E melhorou muito a assertividade dos bombardeios americanos sobre a Alemanha nazista. Terminada a guerra, né, o trabalho dele na aeronáutica americana foi tão impressionante que a Ford Motor Company o convidou para ser o CEO da Ford Motor Company. Em 1950. Era, foi o primeiro CEO profissional da Ford Motor Company. A primeira pessoa a ser o presidente da Ford, que não era da família Ford. O salário dele em 1950 era um milhão de dólares. Ele foi presidente da Ford de 1950 a 1960. Aí John Kennedy foi eleito presidente dos Estados Unidos. Né? E surgiu o boato que ele iria ser convidado para ser secretário do Tesouro. Não. Aí o, ele já pensou, né, falou assim: não, eu vou. Quando o Kennedy me chamar, eu vou recusar. Tem outras pessoas importantes, na Goldman Sachs, né, no JP Morgan, no Bank of America. Né, nos Estados Unidos eles não, eles não é, como, é, demonizam as empresas, não. Aí é, o John Kennedy chamou ele né, e falou assim. O Robert, eu queria te convidar para você ser meu secretário de defesa. Aí ele não esperava por isso, né? E falou assim: Mas presidente, eu não entendo nada de defesa. Aí o John Kennedy falou com ele: Pois é, mas eu também não entendo nada de ser presidente dos Estados Unidos. E Nenhum o. Nenhum dos dois ia passar no teste da verdade. É. E, e o. E o, e, o, e o Robert McNamara acabou aceitando ser secretário de defesa, trocou um salário de um milhão de dólares por um salário de 15 mil dólares. Né? E por que, que ele, fala, ele aceitou? Porque ele pensou, falou assim, esse país me deu tanto né, que está na hora de eu retribuir. Então, é, deputado sábio, né, foi o mesmo motivo. Né, é, por que eu estava lá nos Estados Unidos e aceitei voltar para Minas Gerais para ser secretário de planejamento aqui em Minas? Se eu tivesse sido convidado para ser secretário em São Paulo, eu não aceitaria. Né? Eu só aceitei voltar porque era para ser em Minas Gerais, né? porque eu tenho muito orgulho do meu Estado, eu tenho muito orgulho de ser mineiro. Né? Então, é por isso que eu aceitei voltar para cá. Né? Então. Então, assim, por incrível que pareça, né, pode ser pouco, gostaria que fosse mais, mas às vezes né, tem gente que é, é, não tem outros interesses. E digo para o senhor, no dia que o governador decidir que não precisa mais da minha colaboração, né, eu vou desejar o maior sucesso né, para, para ele, para Minas, né, e vou voltar para a minha família. Então, eu acho que é isso. Não, eu só só isso, eu Gostei muito das histórias. Um né? grande contador de agilidade tomar um gole com o ódio, deve ser uma delícia. Mas... Agora, a resposta, acho que eu não tive nenhuma. Né? Acho que... Tudo bem, depois ele responde. Só que eu não sou contra a doação de empresa, não. Faz o cheque, doa para o Estado, o Estado contrata quem quiser. Agora, doar... O poder de influência, infiltrar acesso à informação e, e ser feito os convênios ao arrepio da legislação, é isso que a gente está questionando. Com a palavra, o deputado José Guilherme. José Guilherme. Muito obrigado, senhor presidente. Cumprimento o deputado Raul Belém, que é o propositor da audiência. Na pessoa do secretário Otto, cumprimento todos os participantes da mesa. E serei breve. Mas eu acho que estamos aqui no momento, secretário Otto, a sua pessoa e a sua história é fantástica. E temos todo o respeito pela sua dignidade e pelo seu caráter, que você sai dos Estados Unidos e vem trabalhar pelas nossas Minas Gerais. Nós sabemos disso. A questão aqui é não é pessoal com você, sei da sua dedicação, é, da sua qualidade. E o que você abriu mão para estar aqui trabalhando por Minas Gerais. Mas, como disse é, no início das ponderações o advogado e professor Antônio Carlos, isso parece muito nebuloso, essa situação que está acontecendo aqui. Falta muita informação. E o que nos preocupa muito é exatamente isso: essas grandes empresas que estão por trás disso ter um acesso muito irrestrito às informações do Estado de Minas Gerais. Não sou contra nenhuma empresa também, não. É, acho que temos que progredir. Também acho que temos que melhorar muito a qualidade do servidor público de Minas Gerais. Mas é preciso ter muita, é, é, muito zelo entre, entre o público e o privado. As coisas não podem ser feitas, serem feitas dessa maneira. Nós precisamos, a sociedade mineira precisa de mais informação, a sociedade mineira precisa de mais clareza em tudo o que está acontecendo. Quando esses questionamentos vêm aqui, eu particularmente sou muito a favor da modernidade, do avanço. Mas como o senhor disse, do exemplo que disse do galpão de ter máquina e ter pessoas, eu acho que o Estado está voltando a ter um galpão com máquinas. Será que essas pessoas é, elas têm a sensibilidade de saber o que que acontece lá no nosso Vale do Jequitinhonha? Será que elas têm a sensibilidade de saber o que acontece lá no nosso norte de Minas? A realidade lá é dura. Então, então nós precisamos de ficar atento a isso. Não é o questionamento não é sobre é, ser melhorar a qualidade, temos que melhorar a qualidade, sim, do servidor para o crescimento do Estado como um todo. Isso é legítimo. Isso é legítimo. Mas nós temos que ter um pouco de cuidado com isso que está acontecendo, sim. Porque, é, como deputado, eu sou cobrado lá na ponta das pessoas que estão lá na ponta, das pessoas que participaram desse processo aí e se sentem, é, secretário, um pouco até lesadas. Não estou discutindo o que aconteceu, mas preciso de mais clareza. A sociedade civil tem que ser informada. Isso é uma informação de Estado. E nós temos que é, tomar cuidado com isso. Nós temos que tomar cuidado com isso. É muito sério isso que está sendo levantado. Temos que ter muito zelo, muito zelo com o público. Temos que estar atento. Eu aqui fiz questão de vir participar dessa audiência. É, mais uma vez, dizendo a sua seriedade, é, da sua conduta, não é isso que está aqui em questão. O que está em questão é esse aparato todo que foi colocado. E, de, e, secretário, está muito nebuloso. Nós precisamos de mais informação, nós precisamos de mais clareza, nós precisamos de ter segurança. O povo mineiro precisa de segurança. Essa casa precisa de, ser, de ter segurança. Nós representamos o povo de Minas Gerais. Nós não podemos estar nesse cenário em que há desconfiança. O que está vendo, secretário, é uma desconfiança geral. Isso não pode acontecer. As grandes empresas virem é, dar o seu apoio na modernidade é muito até louvável. Mas temos que ter clareza, temos que demonstrar como é que as coisas estão sendo feitas. Nós não podemos aqui nesta casa do povo deixar que isso é, é caminho da maneira que está caminhando. Muito nebuloso, muito escondido, muito sem informação. É, que, e qual o interesse dessas grandes empresas? Essa, essas informações são muito preciosas, é informação de Estado. Então, o que eu peço aqui é muito, mais muito cuidado com isso. É muito cuidado com isso. Nós temos que ter um cuidado extremo. Nós não podemos deixar que isso aconteça. É, eu sei. Da, da, da visão diferenciada do novo governo que foi instalado em Minas Gerais. Eu sei da divisão diferenciada, mas é uma, uma visão que ele tem que pro, se preocupar um pouco é, com as pessoas, iguais, igual é, o senhor disse, do seu exemplo, do galpão com máquina, e o galpão com pessoas. Eu acho que está caminhando para ficar o galpão com máquina, sabe? E nós temos que nos preocupar em estar com pessoas sabe é, algumas visões aqui é, dentro da casa é, nós não podemos discordar nós temos que concordar mas aqui a casa é plural aqui é democracia né nós temos que cada um emitir a sua opinião e a minha preocupação é essa secretário sei da sua seriedade sei da sua honradez e sei dos seus princípios e aonde que você quer chegar sei disso então quero que você seja um companheiro nessa nossa trilha aí que corrija o rumo um pouco. Está precisando da rota ser corrigida. Nós precisamos de corrigir. Escute um pouco mais na sua pessoa. Você é um homem capaz, você é um homem sensível. Escute um pouco mais, absorva um pouco mais disso para que a gente faça a condução dessa rota aí, para melhorar o nosso estado de Minas Gerais. Muito obrigado. Concedo a palavra ao deputado Guilherme da Cunha. Boa tarde, senhor presidente, na pessoa de quem cumprimento todos os deputados presentes a essa audiência pública. E boa tarde, senhor secretário. Muito obrigado pelo, pela participação, por estar aqui presente conosco, por vir trazer informações e tirar dúvidas que alguns deputados e a sociedade também têm em relação ao programa Transforma Minas. Lamento, de alguma maneira. Um pouco da oportunidade perdida aqui. Na medida em que a gente vê a afirmação de, da pessoa que assim, não fiz uma análise profunda dos instrumentos, não analisei as questões de contratação, é, sendo que está tudo disponível, sendo que está tudo no site. Né? E até nesse ponto, deputado Zé Guilherme, reforço que a informação está muito transparente, em verdade. A gente tem a totalidade das informações do Transforma Minas, colocadas de forma muito clara, muito transparente no site. Inclusive, o acordo de cooperação está lá, para ser analisado por qualquer pessoa, por qualquer interessado. Um acordo que, por exemplo, eu analisei antes de vir a essa audiência. Né? E não apenas o acordo está lá, mas estão também todas as regras, o programa, os objetivos, os parceiros, um detalhamento da função do secretário dentro do programa, a informação está muito transparente porque houve muito, muito cuidado para que fosse um programa que realmente transformasse não apenas o perfil das pessoas que vão ocupar a gestão pública em Minas Gerais, as lideranças na gestão pública em Minas Gerais, mas que fosse também um, um programa que transformasse a maneira como essa sociedade, como o governo comunica com a sociedade. Né? Que fosse tudo feito à luz do dia, que fosse tudo feito com muita transparência. E, Colocando à parte essa questão né, da informação, essa questão de dúvidas em relação à maneira de contratação, que está tudo muito é, correto, muito bem amarrado no aspecto jurídico, fica muito só a questão da desconfiança em relação aos financiadores, algumas vezes rotulados como essas grandes empresas, sendo que, em verdade, os financiadores são fundações, né, não são empresas ali com fins lucrativos, mas fundações. E essa desconfiança é compreensível. É compreensível porque cada cidadão mede o mundo a partir da realidade já experimentada, já vivida. Então, é compreensível que várias pessoas tenham, sim, né, uma desconfiança grande em relação às intenções de terceiros, de considerar que a pessoa é movida ali apenas por um interesse escuso, um interesse particular, uma agenda oculta. Mas eu posso dizer que, na minha vida, eu já experimentei por diversas vezes as pessoas serem movidas por generosidade mesmo, serem movidas por espírito público. E eu mesmo me comporto dessa maneira. Me cerco de pessoas que se comportam dessa maneira. E essa é a realidade através da qual eu meço o mundo também. De ver pessoas que dedicam, como me dedicava já, desde os meus tempos de colégio, a trabalho de voluntariado durante os anos de faculdade a mesma coisa, de me cercar de advogados voluntários que me ajudavam a transformar, ainda que em pequena escala, a realidade de uma comunidade que a gente atendia com um programa de prestação de serviço, de advocacia para a população carente em Belo Horizonte, ou de voluntários que ajudavam na fiscalização de contas públicas. Pessoas que são movidas por espírito público existem, pessoas que são generosas existem, e é muito bom que o Estado agora esteja de braços abertos para poder trabalhar em parceria, com várias pessoas que querem ajudar. O monopólio da virtude não está apenas nos agentes políticos. Da mesma maneira que a gente acredita que um deputado pode ser movido pelo espírito público, pode ser movido pela intenção de ajudar a sociedade a melhorar, que o servidor público também tem essa intenção no momento em que conduz os procedimentos internos do serviço, também é realidade que fora do serviço público existam pessoas movidas pelo mesmo ideal. De ver a sociedade melhorar, de ver o Brasil progredir, de ver realmente um impacto social para as suas ações. Então, afastadas essas dúvidas, tanto quanto à transparência do programa, ressaltando que está tudo no site, afastadas essas dúvidas quanto à formatação jurídica do programa, que está também muito publicizado no próprio site, e afastadas as dúvidas quanto à motivação de quem o financia, Confiando que existe, existem pessoas com espírito público, e isso posso afirmar pela minha própria realidade, resta dar parabéns para o governo pela iniciativa brilhante. Uma iniciativa que está em total consonância com os desafios que a sociedade brasileira enfrenta no presente momento, que é principalmente conseguir fazer mais com menos. Porque o cenário de crise é terrível o Brasil vive a maior crise econômica de sua história. Minas Gerais é o Estado em pior situação fiscal do Brasil. E para a gente conseguir melhorar a vida da população, ter real impacto, melhoria nos serviços que são essenciais, como saúde, segurança e educação, a gente tem sim que ter um time de líderes altamente capacitados, preparados para inovar, preparados para pensar fora da caixa, preparados para fazer mais com menos. O desafio é muito grande e são necessárias pessoas de grande qualidade para fazer isso. E para selecionar essas pessoas é necessário que haja uma pessoa com grande humildade. Porque é muito tentador imaginar, na hora de fazer uma seleção de pessoal, quem que é a melhor pessoa que eu conheço que pode desempenhar essa função. Mas a humildade reside em pensar que, bem, eu não conheço todas as pessoas boas do mundo. Talvez eu não conheça as melhores. Então eu preciso criar um mecanismo que, ainda que a decisão final. Seja só minha, e no caso aqui eu falo do governador, ainda que no final a decisão seja do governador, porque são cargos de livre nomeação, ele teve a humildade de entender que não conhecia todas as boas pessoas do mundo e que talvez não conhecesse pessoalmente as melhores. Ele deu oportunidade para todo e qualquer interessado em transformar Minas Gerais, em ajudar a população a fazer mais com menos, pudesse participar, pudesse se inscrever e ter uma chance. Uma única chance de ser escolhido, de se destacar, de ser escolhido e de ser parte dessa transformação. Quando o secretário Otto menciona que ele veio dos Estados Unidos de volta para o Brasil para ajudar Minas Gerais, eu tenho a certeza que o componente não foi apenas é, ser o seu estado de origem, mas também uma confiança muito grande em quem era o líder desse projeto de transformação no Estado uma confiança muito grande no governador. Então, o governador, com bastante humildade, reconhece que não conhece todas as melhores pessoas, dá oportunidade igual para que cada cidadão possa participar. Cidadãos mineiros, cidadãos de outros estados, possam participar nesse processo para transformar Minas Gerais. E o que é mais interessante, ainda consegue fazer isso com economia, porque o estado não desembolsou um único centavo nesse processo inteiro. E o que é ainda mais interessante, além de fazer isso com a economia, faz com a eficiência. Porque a gente tem que deixar muito claro que esse processo, Transforma Minas, não é um concurso público, graças a Deus. Porque quantos e quantos concursos públicos já vimos que ficam travados na justiça por anos e anos, porque uma regrinha eventualmente foi questionada por um concorrente, porque determinada publicação aconteceu com um dia de atraso em relação ao estipulado no edital. E se fôssemos trazer para a seleção dos líderes que Minas Gerais vai ter para o futuro essa imobilidade, esse engessamento do concurso público, talvez estivéssemos até hoje sem secretários, talvez estivéssemos até hoje sem os excelentes subsecretários que estão aqui nessa audiência, talvez estivéssemos até hoje na imobilidade e na paralisia, que foi a regra do Estado nos últimos anos, infelizmente, e que nos trouxeram até aqui e que fizeram ser tão urgente esse sentimento de mudança. Tendo certeza de que não é um concurso público, fica mais fácil compreender. Que eventualmente, poxa, mas aí teve uma questão lá da prova que não foi anulada e o processo continua. Continua. Porque, no fim das contas, é uma seleção que não vai impor ao governador uma escolha, que não vai dizer governador tem que ser essa pessoa. Mas que vai indicar para ele perfis que sejam bons e condizentes com a liderança que ele espera. Eu conduzi processo semelhante no meu gabinete. Deputado Raul Belém e posso dizer a dificuldade que é fazer algo dessa natureza. Eu conduzi um processo para definir as vagas de assessoria do meu gabinete, não recrutando entre as pessoas unicamente que eu conhecia, entre os melhores conhecidos do Guilherme. Eu fiz uma parceria, da mesma maneira que o senhor fez uma parceria com uma entidade privada que me ajudou nessa seleção, e eu pude escolher os cinco assessores ao final recrutados. A Assembleia permite muito mais, mas a gente acreditava que com cinco era possível fazer essa parte do trabalho. Eu pude escolhê-los dentre de 2.630 candidatos. É óbvio que, em algum momento, um candidato pode ter recebido um e-mail falando que ele tinha sido eliminado e que, quando a gente olhasse ali nos critérios de seleção, que a gente havia arbitrado, ele pudesse estar para a próxima etapa. É triste. É bastante triste quando a gente vê essa situação acontecendo mas a gente tem que lembrar que não era um concurso público para o meu gabinete, como não foi um concurso público para o seu, a sua seleção foi livre, mas ali é um indicativo de pessoas que serão impactantes para essa seleção. Eu considero que o programa Transforma Minas ele será um sucesso não se ele falasse assim, poxa vida que cada pessoa jamais recebeu um e-mail que não devia, mas se ao final ele conseguiu oferecer ao governador, porque é a ele que cabe a escolha, se conseguiu oferecer ao governador um leque de opções de pessoas que qualquer uma que venha a ser selecionada vai ser líder, vai ter impacto, vai ajudar o Estado a mudar a vida das pessoas, fazendo mais com menos. Então, mais uma vez, secretário, eu lhe parabenizo por ser parte de tudo isso, por ser condutor desse programa, por estar ajudando na transformação que o Estado tanto necessita e impactando e melhorando a vida das pessoas. E aproveito para lhe questionar, até para ter nesse aspecto um pouco mais. É, de noção dos resultados alcançados, de que maneira que a gente já pode perceber transformações na gestão do nosso estado a partir dessa experiência com as lideranças que já estão ocupando suas funções, que já estão desempenhando o seu trabalho. Muito obrigado. Obrigado, deputado. Última inscrita, deputada Beatriz Cerqueira. Presidente, boa tarde. Boa tarde aos colegas parlamentares, boa tarde ao secretário e toda a sua equipe. É, cumprimentar o deputado Raul Belém pela importante iniciativa é, dessa audiência. É, nós somos 77, né? 77 vozes que trazem um processo de representatividade. Eu acho que a riqueza do parlamento é exatamente esse processo que nós temos feito. É, dessa diversidade e de trazer o contraditório, né? O contraditório é um é próprio da democracia, né? A homogeneidade é própria do momento de autoritarismo. Então a gente está no momento importante do contraditório e me permita então aos convidados a minha tarefa, inclusive como deputada do partido das trabalhadoras e dos trabalhadores do bloco de oposição. É, mas fundamentalmente de quem tem uma vivência no serviço público, tenho 22 anos de magistério e 22 anos de magistério no serviço público. Meu primeiro concurso público eu prestei aos 17 anos de idade e sou daquelas que sim faz a defesa da criança, sim faz a defesa da excelência da educação pública com recursos públicos, com gestão. Pública, né? Então, eu venho deste lugar e quero, na verdade, presidente, eu não, não vou, é, eu não queria ficar na dinâmica de pergunta e resposta, porque ela não funcionou nessa audiência, não é? Assim, eu acompanhei aqui as, os questionamentos feitos pelos deputados é, e não teve, né? É, Várias questões continuaram sem respostas. Imagino que depois nós devamos utilizar do instrumento regimental, que é o requerimento. Me coloco, deputado Raul, à disposição para que nós possamos fazer juntos, né? assino com Vossa Excelência os questionamentos que precisam ser feitos. Eu escutei atentamente a maior parte das apresentações, porque antes disso estava em atividades no plenário, mas sobre esse processo de gestão de. Uh, Desse processo de seleção das pessoas, eu me lembrei de algo que foi muito caro, caro num sentido não positivo, é, vivenciado pela educação. Nós tínhamos, um, há um tempo atrás, é, há uns dez anos atrás, talvez, um projeto chamado Projeto de Intervenção Pedagógica, PIP. E aí é, nós tentávamos compreender. Como que pessoas selecionadas num processo de gestão, nessa também suposta excelência do privado, para ensinar o público a trabalhar, como é que pessoas que não sabiam nada de uma sala de aula, nada de uma alfabetização, nada de projeto político pedagógico, iam na escola da palpite na vida do professor? porque na verdade esse é um problema que a gente enfrenta, né? Pessoas que não sabem nada da sala de aula, da palpite na educação. Mas naquela oportunidade, aquelas turmas que eram, aquelas pessoas que eram selecionadas por essa excelência do privado para vir ensinar o público a trabalhar, é, eram pessoas que não tinham a menor experiência naquilo que tinha a autoridade de dizer à professora o que ela tinha que fazer. Foi um período muito duro. O deputado Zé Guilherme ao trazer sobre a realidade, né? Concreta de todas essas Minas Gerais que somos todos nós, eu me lembrei exatamente desse projeto. Então, de fato, há diferença entre o público e o privado, os interesses públicos são distintos do privado, e é bom que sejam assim mesmo, porque quando se confundem tem algum problema. E aí nós não precisaríamos de princípios constitucionais que tanto deveriam nos ajudar. Então, primeiro, a experiência não é boa. Da turma que vem por uma discussão privada, achando que vai ensinar na administração pública como é que nós, servidores, temos que trabalhar. A experiência do PIB foi terrível, milhares é, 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 em recursos públicos, para a turma que ficava tentando fazer uma gestão que os indicadores de longo prazo demonstraram que não trouxeram absolutamente nada de inovador. Mas vem essa lógica de que sempre o privado é melhor do que o público, a Vale está aí para mostrar isso com 272 mortes, o, o privado é sempre melhor do que o público, né? é? Isso foi uma ironia. Eu não tenho a capacidade de fazer da forma tão majestosa como o deputado Sávio, mas era para ser uma ironia. É, bem, então, ainda sobre é, as questões que nós estamos debatendo, então eu não tenho nenhum questionamento, o que eu acho mais grave, em que pese que as questões relacionadas a quanto custou, quem pagou, não foram respondidas, é doar o poder da influência. Pegando aqui o termo trazido pelo deputado Sávio Souza Cruz. Eu acho que isso é o mais grave, né? porque você vê uma série de instituições privadas que vêm. Prestar essa solidariedade, essa ação comum, essa ação, isso é coisa de, da igreja, né? essa coisa tão desprendedora no serviço público, é a doação do poder da influência. E aí eu quero trazer que na educação internacionalmente, já que nós ampliamos os horizontes para um debate internacional e não só no nosso país, é assim que as empresas da educação funcionam. É assim que a Fundação Lehman funciona. Ela financia projetos para ter influência nas políticas educacionais. E, em vários países, inclusive no Brasil, quem elabora, assim quem quem elaborou a reforma trabalhista foi a FIESP, quem elabora programas no setor público são empresas que lucram com isso. Sim, tem lucro. Nós estamos num momento que há um congelamento de investimentos por 20 anos. Então, tem um teto para investir na saúde, tem um teto para investir na educação, tem um teto para investir na previdência. Quando bate esse teto, qual é a alternativa? É aqui que a turma do privado entra. Porque se tem um teto para trabalhar no sistema único de saúde, quando bater nesse teto, são os planos populares de saúde que entram com muito vigor para atender aquilo que o poder público não poderá atender, porque por 20 anos está congelado. Quando chegar no teto do investimento em educação, quem vai entrar? As empresas privadas. Essas? De novo, eu não tenho a mesma capacidade né, de fala do deputado Salvador da Cruz, mas quem é que entra? São essas benfeitoras, que agora nos ajudam na gestão melhor do Estado. Elas vêm. Para atuar na educação superior, elas descem no, para atuar na educação básica e vão fazendo um processo de disputa de mercado. Então não dá para debater o que nós estamos discutindo nessa audiência pública, desconectado da conjuntura, desconectado do que está sendo votado nacionalmente e da disputa de recursos públicos por empresas privadas. Elas não ficaram satisfeitas com 40% do pagamento dos juros da dívida pública e da própria dívida. Elas querem mais e é por isso que agora a disputa é naquilo que antes vinha para a educação. Então, o governo é, não vai conseguir atender toda a demanda de educação, porque não conseguirá com o texto estabelecido, por isso que a reforma da Previdência não tem a ver com privilégios, me permita, uma aspas, presidente, tem a ver com jogar o direito à Previdência para a Previdência privada. Quem vai cuidar da nossa Previdência serão os bancos, o Itaú. Que, inclusive, é parceiro aqui nesse processo todo que nós estamos, me parece, conversando. Então, é, existe sim uma situação gravíssima, que ela não é de curto prazo, os indicadores e as respostas não virão mês que vem, mas é um processo estratégico de longo prazo e das empresas passarem a fazer a gestão daquilo que deveria ser público, com recursos públicos, é, em função desse processo de contingenciamento votado no Congresso Nacional é, no último período. Me permita agora entrar no concreto desses processos que foram trazidos aqui de seleção. Não é uma pergunta, então eu não quero resposta. A maioria das superintendências regionais de ensino foi processo seletivo, não. Desculpem a franqueza. Tem um mapa: cada região, o um deputado majoritário que indicou superintendente regional de ensino, gente. E passar esse tempo todo numa audiência pública e ouvir que as superintendências regionais de ensino foram selecionadas, o deputado majoritário recebeu a lista e o deputado majoritário marcou o xizinho em qual que ele queria para a saúde, em qual que ele queria para a educação. Eu não tenho um problema com os deputados que fizeram isso. Mas também eu não, não, não quero participar da hipocrisia de achar que houve um processo sério, seletivo, e que não teve um processo de indicação política. Teve sim, em cada região, eu sei quem é o deputado que fez a indicação daquele superintendente. Ok. Faz parte do jogo político, porque o superintendente não é uma indicação por concurso público. Eu queria que fosse. Eu queria que fosse, não por concurso público, eu queria que fosse por eleição porque a, a ainda está na constituição o princípio da democratização da gestão na educação e nos, nos traz muito mais êxito processos assim não foi não foi o governo não tem a obrigação de fazê lo se não está na legislação. mas daí a dizer que os superintendentes vieram de um processo técnico não corresponde à realidade. Os deputados majoritários puderam sim dar as suas cartas eu tenho cartas que coincidiram com as nomeações então. Então, não foi, por favor, não foi, não. Superintendentes regionais de ensino e da educação, a sua maioria, sua ampla maioria, foi por indicação política. Assim como nas superintendências da saúde, foram por indicações políticas, não foram resultado de um processo técnico. Eles podem ter apresentado o currículo, eles podem ter feito a sua inscrição, eles podem ter feito todos os quadradinhos que foram apresentados aqui para gente. Mas, no final. O que prevaleceu foi a indicação política. Se esse é bom, se é ruim, nós podemos debater porque não é objeto dessa audiência. Mas não foi um processo técnico que selecionou e as pessoas estão lá exclusivamente resultado desse processo técnico. Houve a indicação política em cada região do estado, tanto na educação quanto na, quanto na saúde. É, isso de fato aconteceu. Há um constrangimento. Em você ver sonegadores de impostos participando de projetos de excelência no serviço público. Nós estamos numa situação. O governo defende que o processo de melhoria do Estado seja pela despesa a né? austeridade pela despesa. Eu faço parte de quem discute que nós deveríamos estar discutindo a receita. Se nós estivéssemos discutindo a receita, nós nos importaríamos muito de ter uma instituição financeira sonegadora de imposto dentro dessa parceria. Assim como nós deveríamos nos incomodar de ter uma empresa da educação que vive do lucro nesta área, ajudando na gestão da educação. Então, sim, acho que, na verdade, é uma discussão de conceitos e de concepções de Estado, né? mais do que de qualquer outra coisa é, que está nesse debate. Mas, fundamentalmente, não houve um processo técnico de seleção. E eu repito, presidente, isso não é uma pergunta... Porque aí vai ter tréplica, vai, vamos, nós vamos continuar o debate. Porque eu tenho lá, embora eu não, eu não sou consultada, evidentemente não posso ser consultada, eu não sou uma deputada é, da base do governo, e mesmo que fosse, não faria, mas é, eu, eu tenho cópias das tabelinhas. O deputado majoritário, para a educação, para a saúde, os nomes das pessoas e quem o deputado indicava. Isso aconteceu, esse foi um processo que resultou na maioria das indicações das superintendências regionais de ensino e nas superintendências é, da saúde. Por fim, então, presidente, é, parabenizar porque o debate é sempre bom, o espaço é sempre importante, é, para que nós possamos dar sequência né, ao nosso papel enquanto parlamentares que somos. É, e gostaria que nós pudéssemos continuar debatendo isso. Porque, se nós formos debater Curitiba ou a prisão política do presidente Lula, também é um ótimo debate. Inclusive, eu não tenho nenhum problema de fazê-lo. Mas eu acho que não é o objeto da nossa audiência pública. Não é? Então, nós podemos Vamos fazer um requerimento na Comissão de Direitos Humanos, vamos debater violações de direitos, prisões políticas, é política, não é política, quem está preso, quem está solto, quem está solto, que deveria estar preso, não é objeto da nossa audiência. E eu acho que, por um, por um, por um processo importante dessa Constituição, dessa mesa, com essa importância política, com os deputados que aqui estão, é, valeria a pena a gente se debruçar nesse debate. Se quiser debater. A prisão política do presidente Lula, eu também está, estarei à disposição. Mas eu não acho que é aqui, nesse momento, até em respeito ao, ao autor do requerimento, que quis trazer um processo muito importante para que nós pudéssemos fazer o debate como nós estamos fazendo com tanta excelência, tendo acesso correto. Concordo com você. Acesso a tantas informações que, que foram muito importantes que o povo está tendo, que está transmitindo pela TV Assembleia, fica disponível, depois vai sendo reprisado. Então, um debate bom que eu acho que é importante, respeitando aí a diversidade de opiniões que nós temos e de concepção de Estado que nós temos também. Obrigada, presidente. Obrigado, deputada. Eu concedo a palavra ao senhor Weber Suti, diretor de projetos da Fundação Lema. Para responder os questionamentos do deputado Raul Belém. Antes, porém, eu, eu vai ficar? Vossa Excelência tem a palavra. É. É. Eu queria aproveitar e de novo é, agradecer ao presidente da comissão, ao deputado Raul Belém, porque eu acho que o debate é riquíssimo. Eu, eu acho que confiança é uma relação que se constrói e não há confiança e construir uma relação de confiança quando há uma distância e não há diálogo. Então, a possibilidade de estarmos aqui hoje debatendo é muito importante, e eu já me coloquei à disposição com o deputado Sávio e faço para todos os demais deputados, e a equipe da Fundação se dispõe a vir aqui em outros momentos para fazer um debate mais aprofundado. A gente acumulou... Muito conhecimento que a gente tem total interesse e prazer em poder compartilhar e construindo e desvendando essas, essas zonas cinzas que às vezes ficam por, por falta de conhecimento, por falta de reconhecimento. Então, eu acho isso muito importante. Eu queria fazer essa fala é, inicial. Eu anotei aqui uns 14 pontos que foram citados pontualmente, eu vou passar por alguns. Se, no final, vocês sentirem que faltou alguma coisa que eu não falei, eu, vocês me provocam e, e eu falo, só para também não estender muito a fala. É, relacionado ao CAGED, que acho que é o primeiro ponto, e a questão de termos de cooperação, acordo de cooperação, eu acho que a subsecretária Kena já esclareceu a diferença entre termo e acordo. É, e sobre o CAGED estar irregular, é uma surpresa, a gente está checando. Provavelmente, deputado, alguma certidão que venceu, que tem periodicidade de renovação. Mas eu já mobilizei toda a equipe da Fundação, hoje o WhatsApp facilita muito essas coisas, para que a gente corrija isso, para que isso não perdure, porque eu acho que de fato é uma falha, mas com certeza, no ato de assinatura do acordo de cooperação. É uma inconformidade, porque no ato de assinatura do acordo de cooperação, a gente estava regular, e isso é uma questão de certidão, não é uma questão de ilegalidade, deputado, é mais uma inconformidade e, de fato, uma falta de atenção. Mas eu não acho que isso é um, é um fator é, dessa monta. Se fosse uma prefeitura, perdia na hora. Não, mas aí o ente público não tem tanto interesse. né no, no caso da Comunes, que foi o que eu mencionei, além do CAGEG, não tem CND. Mas, deputado, e aí, e relacionado a, aos contatos da Fundação, estão é, no acordo de cooperação. Eu, uma, uma lástima que tenha tido dificuldade. A gente tem um portal bastante detalhado, também no fundaçãolema.org.br, é, e todas as redes sociais. É, agora temos o contato, esse problema não persistirá, é, 100% à disposição, mas eu entendo que é, talvez numa falha de assessoria talvez não tenha achado no acordo de cooperação mas a gente quer sempre estar propiciando esse debate é, tem uma fala que acho que algumas pessoas colocaram em primeiro lugar o professor da lógica privada e da lógica pública eu só queria reiterar um ponto da minha fala inicial que todos os estudos que a gente fez foram exclusivamente dentro da lógica pública a gente compreende que há é, características específicas que devem ser atentadas. Então, estudamos o é, modelo americano, do Reino Unido, é, da Austrália, é, da Nova Zelândia, da Bélgica, do Chile, sempre olhando para o setor público. E eu aprendi nesse processo de estudo que a gente fez com a professora Nair Woods, que é a reitora da Escola de Governo de Oxford, que a gente tem que saber que as lógicas são de fato distintas. E é, é problemático você querer transpor uma para a outra, mas a gente também tem que derrubar esse muro. Porque eu acho que tem muito que o público pode aprender com o privado, não é a transposição da lógica, mas são coisas específicas, e tem muito que o privado pode aprender com o público. Eu acho que a gente, às vezes, no Brasil, tem um preconceito de um lado ou de outro, eu acho que a gente tinha que dialogar mais por as pessoas que estão comprometidas com o sucesso para ver isso, porque eu acho que a gente tem muito a, a crescer e, e, e se desenvolver enquanto sociedade. É, tem uma. Uma, uma questão, a gente não teve acesso a nenhuma informação pública do Estado, não temos, é, isso não queremos. A gente faz uma transferência de conhecimento efetiva, é, isso o secretário Otto pode atestar, a gente pode garantir, eu não quero, não temos nenhum interesse em ter nenhum papel é, que não seja a transferência de conhecimento que o Estado pode aplicar ou não. A questão é uma cooperação. A cooperação ela se pressupõe no interesse comum. O interesse comum é de melhorar a gestão. O problema de dinheiro que os governos, no geral, existem, ele é muito maior do que o custo desse acordo de cooperação. Então, não resolveria o problema. Mas a gente está muito comprometido de, dentro de projetos específicos, estar contribuindo para o Estado. E eu acho que a mistura do discricionário e do vinculado ela, ela é uma mistura. É, para mim, bastante elementar, eu acho que uma prova que o ato é discricionário justamente tem quatro superintendências que não foram nomeadas. Eu acho que, assim como você teve no passado, em vários governos, o orçamento participativo, que é uma prerrogativa do Executivo, é um, é um processo de apoio ao Executivo à tomada de decisão. Em nenhum momento suplanta. E não pode se confundir com um processo simplificado, que é típico de, de concurso de para cargos temporários. É, o, que, o que está sendo feito é um processo estruturado, baseado em competências, que olha para cada posição, pensando qual que é o desafio da posição, quais são as competências necessárias faz um processo de análise de competência e oferece todos os subsídios para a tomada de decisão a quem é competente que é o Estado secretário governador é, aí como o Estado toma a decisão política é uma questão de foro do Estado o Estado foi eleito para isso e aí é uma a questão a gente entende que esse processo de seleção estruturada assim como no Reino Unido nos Estados Unidos no Chile ele não se aplica a primeiro escalão e não tivemos nenhuma participação em nada é está acontecendo o próprio governador. Não, no nosso entendimento. Não é o governador anunciou que é aqui... o se governador, aplique... se ele quiser pedir uma apoio para o primeiro escalão, ele faz. O que a gente entende enquanto aliança... Ele, organiza... ele afirmou que está fazendo. Por não, isso eu ele Eu perguntei fez. como é que foi a seleção do Bilac, isso ninguém me falou ainda. E aí, é... entendi a provocação, caí nela. Desculpa. É... Eu estava pensando que o senhor estava fazendo uma questão para mim, eu me perdi. Mas a questão é, é séria que eu queria trazer, deputado Sávio, é que a gente entende que os cargos de primeiro escalão, como nos outros países, é eminentemente político. Os cargos de segundo e terceiro escalão podem se, se beneficiar de um processo híbrido, onde equilibra mérito e confiança. Não há uma exclusão do papel político dessas posições. O que há é um processo de mérito que garante para esse mérito a, a posição final. E aí, é... enfim, acho que é isso. O que eu queria colocar mais uma vez é essa construção dessa relação de confiança. Eu acho que muita confusão foi feita aqui entre o que é empresa, o que é filantropia. As organizações da Aliança são filantropias familiares, nada tem a ver com as empresas. São de pessoas que estão sinceramente comprometidas com o Brasil, que acreditam em pessoas, que querem transformar o nosso Brasil positivamente. Isso é uma realidade em muitos países. Você tem. Em vários países, organizações sociais que atuam em apoio, eu acho que a gente tem que quebrar esse preconceito, esses vieses que a gente tem e construir uma relação de confiança para que a gente possa ter no Brasil uma relação de sociedade civil mais madura com os governos. E agradeço mais uma vez a oportunidade, fico à disposição para qualquer outro esclarecimento. Os pontos, eu, eu, eu fui passando por vários, eu tratei de vários juntos, de maneira mais genérica, de verdade. Eu estou aqui com os pontos. Tem mais alguma questão que o senhor gostaria que eu respondesse, deputado? É porque eu fiz o questionamento, mas foi para a comunidade. É, é, e fez uma provocação para mim e eu caí, né, deputado? Desculpa. Não estou acostumado. Vocês é, como é que foi a seleção do Bilar? Aqui, né? O próprio secretário de infraestrutura Agora falou que foi cair, selecionado. Deputado. O secretário de infraestrutura <laughs> falou aqui, na Assembleia, que ele passou pela seleção. Nesse o caso. governador também, quando foi contestada a indicação do ex-secretário Custódio, que seria político, e ele afirmou muitas vezes que não teria político no, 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 na administração direta, ele falou que o secretário Custódio também tinha sido selecionado tecnicamente. Então, acredito que tenha sido pela vetor. E, com certeza, o Bilac também seguiu o mesmo rito. Nesse, nesse nesse caso é, da cooperação com Minas é, quem que está é, arcando com a com as despesas a filantropia familiar dessas quatro organizações as quatro organizações. as quatro organizações elas são financiadas exclusivamente pela filantropia familiar elas não possuem nenhum acesso a recurso público nem, nem incentivo tem então, tem o custo disso o custo do programa Transforma Minas na parceria com vetor é de aproximadamente um milhão de reais, que para as 325 posições daria cerca de 3 mil reais por posições e praticamente um ano de trabalho, que daria menos de 100 mil reais por mês. Não. Existem é, outras, outras empresas que apoiam esses institutos? Não, 100% do dinheiro desses institutos é de da filantropia família familiar. Sim. É, em relação à a, a subsecretária, ela falou sobre, sobre isso um pouco, mas eu queria ouvir é, de vocês sobre... A seleção, as fases, é, por que, que elas não foram cumpridas todas, assim já que elas estavam ali é, determinadas como é, que iriam acontecer e algumas que poderiam ter cinco fases ocorreram apenas três fases? Eu acho que reforçando a discricionalidade do governo. O governo tem aí a, a decisão e a coordenação de todo o processo. A gente não participa em nenhum tipo de tomada de decisão relacionada a isso. Então, é... mas, deputado, eu, de verdade, se o senhor quiser continuar fazendo, eu lembro, mas eu, estamos à disposição para sentarmos, darmos transparência. Eu acho que a gente primou desde o início na assinatura do acordo e só começando qualquer tipo de iniciativa após a assinatura do acordo, porque a gente acredita que existe uma outra forma de trabalhar apoiando governos com transparência, com debate, com diálogo, aportando conhecimento sistematizado. E a gente está muito convicto de que essa é uma forma positiva da gente apoiar. E eu acho que ampliar o debate com os legislativos, buscando fazer esse, esse diálogo franco e aprofundado, é um objetivo que a gente Percebeu que é fundamental. Então, me coloco à disposição para voltar aqui na Assembleia, ter uma reunião com a comissão, no gabinete, trazer os estudos que a gente fez, que eu acho que a gente vai poder é, crescer muito é, em relação a esse tema e que a gente se esforçou tanto para conhecer um pouco. É, eu, eu te agradeço, mas, assim, se, se nós pudéssemos continuar Lógico. por mais alguns minutos, até eu tô. a audiência da TV Assembleia. Aqui tem várias, vários questionamentos. Ah, não sabia, deputado, desculpe. Né? Aí até nós, esses aqui depois eu passo em suas mãos até se vocês tiverem interesse de estar respondendo as dúvidas das pessoas que participaram do processo. É... Eu vou, eu vou pelo pelo final ali. Eu perguntei. Se existe algum membro do Partido Novo ligado à OSC Vetor Brasil. E se é, ele possa, ou eles possam, eles tenham participado da fundação dessa organização. Essa pergunta é para o Vetor. Eu vou passar para eles, então. Deputado. Aproveitando,. É, é, a, em relação ao do lema existe alguém hoje da, da do, do partido novo a rede de lideranças da fundação lema que é composta por pessoas que tiveram apoio em bolsas de estudos uhum. ou é... Participam de talentos da educação que são programas é, existem de todos os partidos do tem, PSOL ele tem ao Novo. Tem bancada. O Lema tem Passando, bancada. Passando o Lema no Congresso. Essa Nacional. é uma maldade que parte da. Ele imprensa tem, tenta disseminar, é, mas não é verdade. Eles já têm bancada. Agora já estão dentro das prefeituras, dentro do Estado. O homem está tomando conta do mundo. Brasil. Eu não sei. Deputado, ele não queria muito poder. Ele, ele não quer. Ele não quer me ajudar. Não. Perguntei lá se ele quer me ajudar. A Fundação Lema pode prestar serviço no meu gabinete, o me ajudar, compromisso, eu passo um tanto de tarefa... O compromisso da Fundação Lema, deputado, é justamente com pessoas que querem transformar o Brasil para um país melhor. É. Se o compromisso do senhor é esse, eu tenho certeza que a gente não, vai conseguir certeza. ter eu Não nesse sentido. Até hoje não conheci ninguém, ninguém, se você conhecer, me apresenta, que falou que quer transformar para pior o país. É. Não conheço. A gente tem uma pode, história pode divergir que Pode divergir-se dos comprova métodos isso, e dos caminhos, mas deputado. eu nunca vi ninguém dizer que quer priorizar... Piorar Mas, o país. deputado deputado raul é, respondendo à sua pergunta na nossa rede existem pessoas de todos os partidos a fundação ela é a partidária a gente não faz nenhuma distinção por posição ideológica das pessoas o que a gente quer é pessoas comprometidas em fazer um país melhor em melhorar o serviço público e melhorar a qualidade da do nosso país. Então, essas pessoas são de, um, de vários partidos e devem ter pessoas do Partido Novo, é, assim como tem pessoas do Partido dos Trabalhadores, tem pessoas do MDB, tem pessoas do PSD, tem pessoas de todos os partidos. Com certeza, deputado. Um dos estados que a gente tem parceria, inclusive, é: não tem problema. A gente trabalha com todos os estados porque a gente quer pessoas que tenham esse compromisso. Vocês é, chegaram a, a aplicar. É, das pessoas indicadas em algum estado é uma prática que chama hunting, que, que você desconta 3% do valor do recebimento da. Sob hipótese alguma. Não. É... Eu, ah, por fim, antes de passar para o vetor, eu gostaria de saber se vocês participaram de outros processos no governo de Minas para poder selecionar, por exemplo, secretário de Estado, vocês tiveram essa possibilidade? De... Negativo. A gente, como eu disse antes, é, existem organizações que fazem isso. A Fundação Lema, dentro da aliança com a Fundação Brava, Instituto Humanize e o República.org, a gente desenvolveu todo um trabalho de pesquisa que demonstra que é mais efetivo você ter o primeiro escalão é, sendo uma decisão discricionária, sem nenhum tipo de processo de assessment, que é de seleção, e para o segundo e terceiro escalão ter a é seleção. Então, todo o trabalho da aliança se focou em segundo e terceiro escalão. Tem muitas perguntas aqui que eu, eu queria fazer, mas pela resposta que você me deu em relação a aquelas fases que não houver do, das cinco etapas, eu acredito que isso depois eu vou ter que encaminhar através de requerimento para a secretaria de planejamento, é porque é, pessoas que é, não estiveram na lista de aprovados depois retornaram e foram nomeadas, isso já é uma questão do governo, eu entendi. Então assim é, eu agradeço e gostaria Presidente, o senhor, o senhor vai passar a palavra para, para a representante da vetor, ou posso conduzir posso direto? Fazer. Eu gostaria de ouvir a, a vetor. Muito obrigado, viu? Ela aproveita e vai falar como é que foi a seleção do Bilac, eu né? Eu, eu... É a Vietor, né? <laughs> Ninguém vai mais cair, não, deputado Raul. Não, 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 mas só, queria agradecer, é certo, o Raul. Que só queria, queria agradecer ao deputado Raul. O falou aqui que foi selecionado. Eu queria agradecer ao deputado Raul Belém e colocar de fato à disposição. Não sei se eu terei mais um outro momento de falo, mas a gente se dispõe a vir aqui e ter esse debate contigo, com outros parlamentares, é, para que a gente possa criar essa relação é, romper essa relação de desconfiança. Que eu acho que a confiança te constrói de outra forma, mas romper a desconfiança é muito importante para que a gente possa, enquanto sociedade, poder evoluir. Obrigado. Obrigado. Deputado, anotei aqui todas as questões relacionadas ao vetor, vou passar por todas, e, caso fique alguma aí em aberto aqui, estou à disposição para poder responder. Então, só relembrando o nosso papel aqui no Projeto Transforma Minas, é de, para ser especialista, então, o nosso papel é apoiar nas etapas de pré-seleção é, do Projeto Transforma Minas, por meio de um processo seletivo objetivo, baseado em competências, é, e alinhado aí, com as melhores práticas internacionais em seleção de pessoas no setor público. É, em todas as posições que a gente apoia, a gente sugere uma lista de finalistas para o governo, isso está no, no, no contrato que nós temos aqui, então o papel do vetor é formar uma lista curta com os candidatos que mais se destacaram no processo e fornecer essa lista para o governo, que é o responsável por tomar a decisão final, para fazer a avaliação final e definir quais vão ser os, os candidatos aí que vão ser... É, selecionados para essa posição. O nosso papel com isso é poder aperfeiçoar a tomada de decisão do governo, mas jamais substituir. É, deixa eu pegar aqui sobre aqui. Hoje o nosso processo, então, sobre alguns questionamentos de pessoas que ficaram sem retorno. Hoje o nosso processo ele é 100% online. É, todas as informações hoje estão no site, sobre oposições, os pré-requisitos, as etapas de avaliações, é, como, vai, co, como os candidatos vão ser avaliados, inclusive com dicas para eles se prepararem. Assim como todas as informações são disponíveis no site, os canais de atendimento também estão lá. Então, hoje nós temos um canal de atendimento que é o Fale Conosco, onde a gente tem um protocolo de atendimento, é, onde todos os candidatos são, são respondidos dentro aí de, um, de um tempo mínimo. É, então todos os questionamentos que vieram a gente a gente respondeu, procurou sanar todas as dúvidas de todos os candidatos. É, então se tiver ainda se o senhor tiver conhecimento aí de algum caso específico me coloco à disposição de investigar e trazer todas as informações porque por lá a gente a gente mantém todo o atendimento. É, aí entrando nas questões sobre os nossos apoiadores financeiros, a relação com eles e sustentabilidade do vetor. É, hoje nós somos mantidos por doações tanto de pessoas físicas, fundações e institutos. É, todos os apoiadores financeiros do vetor possuem uma visão muito alinhada com o nosso modelo de atuação e todo apoio recebido através dos apoiadores financeiros é usado para o cumprimento da nossa missão. Hoje a nossa atuação ela é inteiramente autônoma e independente com os nossos apoiadores financeiros, alinhadas aí às melhores práticas de governança das organizações da sociedade civil. É, e lembrando que o nosso papel aqui no projeto é apoiar na pré-seleção, então a gente indica os candidatos para que o governo de fato, de fato tome a decisão final e faça a avaliação final. E todo o processo de pré-seleção é alinhado aí com as melhores práticas internacionais de seleção por competências, baseados em critérios objetivos e transparentes. É, sobre a nossa relação com partidos políticos, então hoje a atuação do vetor é superpartidária. É, a gente já né, é, somos superpartidários, tanto que já desenvolvemos parceria com governos liderados por mais de 13 partidos. É, a gente não é, não é subordinado a nenhum partido político, mas reconhecemos o papel dessas organizações, são essenciais para o cumprimento da democracia. Sobre a questão do CAGEEC, é, eu não tenho essa informação específica, vou verificar também, porque a gente não está nesse cadastro, enfim, pegar todo o detalhamento e me comprometo a trazer essas informações detalhadas para o senhor. É, e entrando aqui na questão que houve a pergunta sobre a prova de lógica. né? Então, quando a gente identificou esse erro na prova, a gente prontamente foi muito transparente, tanto com o governo quanto com a aliança, sobre as falhas encontradas é, na prova. A gente buscou soluções para garantir que nenhum candidato fosse prejudicado. Então, garantir que, de fato, nenhum candidato tivesse uma avaliação é, prejudicada e garantir que todos tivessem o mesmo tipo de avaliação é, com base nesse equívoco que aconteceu é, sempre trouxemos essas informações com muita transparência tanto para quem faz parte aqui do projeto Transforma a Mina, tanto também para os candidatos é, então então é isso tem também se o senhor tem alguma questão específica de algum candidato que tenha se sentido prejudicado a gente pode analisar mas todas as decisões foram baseadas é, pelos nossos princípios de que todos os candidatos recebem o mesmo tipo de tratamento e que nenhum vai receber é, ninguém, nenhum tipo de vantagem dentro do nosso processo. Bruna, uma, uma pergunta. Se é, entre os finalistas não tem determinado nome e esse nome apareceu nomeado, é, essa é uma questão que não passa pela vetor. É direto com o governo do Estado. O nosso papel enquanto vetor é apoiar o, o governo com subsídios para aperfeiçoar a tomada de decisão. Então, a gente fornece uma lista com os candidatos finalistas que, de fato, foram aprovados no processo seletivo. E cabe ao governo fazer a avaliação final e decidir se vai seguir com essas indicações ou não. Enfim, então, isso é uma questão que cabe ao governo e não ao vetor. O nosso papel. Enquanto especialista na pré-seleção, de, de fazer o processo de avaliação e indicar os finalistas, foi cumprido em todas as posições que nós apoiamos o governo. Ok, agradeço. É... Eu quero só colocar mais um ponto aqui, presidente. Sei que já está prolongado demais, mas é, na... teve uma fala que o secretário Otto que disse que no... antes, né, no início do governo, é, a Comunitas, junto com a Aquila, tinha se proposto a fazer um trabalho gratuito pro, pro... para o... Para Dom Cabral, Áquila Dom Cabral, e Falcone. Dom Cabral, Áquila e Falcone. Aí, o que, que é, eu quero estar é, é, partilhando com vocês aqui, para vocês verem que coisa mais estranha. Ah, eu sou de Araguari, ali no Triângulo Mineiro. A Prefeitura de Araguari ele lançou recentemente uma dispensa de licitação para contratar o Instituto Acla para desenvolver trabalho de gestão pública por um milhão e meio de reais. Então, assim, a gente fica pensando é, qual é o critério né, dessas instituições para um, um Estado do tamanho de Minas Gerais. Você oferecer um serviço gratuito e uma cidade de 120 mil habitantes, você. Pedir um milhão e meio para desenvolver um trabalho. Né? Isso está documentado, está, está comprovado. Então, assim, são essas coisas que eu acho que enriquece o debate aqui. Né? Essa audiência pública. Raul, se me permite, pela explicação do representante da Lemon, provavelmente é porque Araguari não quer a melhoria do país. Porque quando quer a melhoria do país, aí eles entram, são parceiros e fazem de graça. Em Araguari, provavelmente não querem, aí eles cobram porque para prejudicar o país eles cobram, para beneficiar eles não cobram. Então essa é uma uma, uma, uma situação que realmente nos intriga muito, mas eu vou é, manter contato tanto com a com a vetor quanto com, com o Instituto Lema. Vou repassar todas as é, os questionamentos também para o senhor secretário, né? É, pela a fala do do deputado Guilherme, ali ele deixou bem claro que é uma questão discricionária do governador, então a gente percebe que assim é, o, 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 o instituto faz ali. Eu quero cumprimentar nosso amigo prefeito Rui de Campo Florido, o oh, perdão, o Rui, um abraço também para todo mundo de Campo Florido, prefeito de, de Pirajuba. É, então eu eu, eu agradeço aí a a oportunidade, Presidente, agradeço é, as, os institutos é, e, conforme disse, vamos manter contato para a gente poder estar tá, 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 é, esclarecendo mais essas questões. Agradeço muito deputado Sávio, deputado André Quintão, ao Ministério Público, na pessoa da doutora, doutora Kátia, muito obrigado, secretário Oton. Levi, muito obrigado pela sua presteza de estar aqui conosco, esclarecendo. Né, e quero aqui dizer que, às vezes que tive com o senhor, sempre é, o senhor é, nos tratou de forma muito republicana, sempre preocupado é, com a situação do Estado. Agradecer à subsecretária, muito obrigado pela presença. Deputada Beatriz, muito obrigado pela sua participação na audiência. Quero agradecer imensamente o professor professor Antônio e fazer uma pergunta professor. Eu acho que é a pergunta que não quer calar. Quem, quem se sentir prejudicado dentro desse processo existe alguma coisa que pode ser feito juridicamente? Agradeço novamente o convite ao Deputado Raul Belém, sim, né, todo ato público que lese direito do cidadão ou até mesmo da coletividade é passível de, de apreciação por parte do Poder Judiciário. Né. Se todos os questionamentos aqui levantados, por exemplo, se não forem devidamente esclarecidos e ficar caracterizado a lesão a algum princípio constitucional, né? Questão relativa à impessoalidade, moralidade, é cabível até mesmo a ação popular, conforme o deputado Sávio é, apresentou aqui na nossa reunião, a existência de demandas da mesma natureza em outras localidades onde a mesma sistemática de parceria e contratação foi implementada. Então, é claro que sim, é perfeitamente possível a. Né? A apreciação da, da, dessas questões perante o Poder Judiciário. Pela ordem, eu concedo a palavra ao líder André, que então. Presidente, deputado, deputados, convidados, secretário Otto, pessoa dele, eu cumprimento os representantes do governo. Infelizmente, na condição de vice-presidente da comissão de trabalho, eu não pude estar acompanhando aqui a audiência. Hoje nós estávamos discutindo em audiência pública o desmonte da previdência social realizado pelo governo bolsonaro e seus impactos aqui em Minas Gerais, o desmonte do serviço social, mas eu eu não poderia aqui na conclusão dessa audiência, primeiro parabenizando deputado Albelém, deputado Sávio também aqui presente, o Magalhães, Beatriz, é, só para levantar duas questões. A primeira é o deputado Sávio já levantou, são questões até de natureza mais legal, né? algumas exigências nessa relação é, com o governo de Minas, né, algumas exigências que são é, feitas para prefeituras, para entidades que recebem né, entidades filantrópicas, né, atendem idosos, pessoas com deficiência, crianças e adolescentes com trajetória de rua. É, então, acho que o deputado Sávio levantou e é, acho que cabe aqui a comissão é, verificar né, em que, que isso impacta ou não. Uma outra questão que me parece clara é a questão do eventual conflito de interesses. Né? É, eu sei que o trabalho né, dos, das organizações, das fundações, elas têm, suas, têm a sua missão própria. É, eu acompanho, inclusive, algumas também que, que fazem trabalhos, por exemplo, de cidadania, de participação popular, de movimentos para políticas públicas específicas. Então, eu, eu compreendo isso e acho que isso é importante. Independente do caminho, cada um de nós tem uma visão de sociedade. Mas é bom quando a sociedade, em todos os níveis, se organiza para apoiar a cidadania e governos, né? seja de que natureza for. É, na escolha é, de cargos né, que tomam decisões, acho isso mais complexo. Mas o que eu queria abordar nem é exatamente isso. É a questão de cargo de confiança é, eu inclusive como líder da oposição é, não cabe à oposição discutir como que o governo é, escolhe o cargo de confiança é, partindo do princípio que ele ganhou a eleição desde que não haja ilegalidade por isso que eu comecei falando aqui pelas questões é, legais né que o deputado Sávio colocou e ouvindo também aqui o professor né que levantou até algumas é, em propriedades que podem ser questionadas no âmbito da justiça, até com a ação popular. Então, não vou entrar aqui nisso. É, o governo escolhe da forma né, é, um ex-prefeito aqui de Belo Horizonte fazia psicotécnico, não, uma espécie de psicotécnico com não, o prefeito, prefeito Márcio Lacerda. Ele fazia entrevistas com mais o linha de. de, da, né, da de, de é, da é. Então tinha um processo específico. Agora, me parece. Aí, entrar no aspecto político, eu fiquei até satisfeito. Porque um dia no plenário, eu, o pessoal achou que eu estava criticando. Eu falei, não. Eu falei que o Transforma Minas, eu fiquei muito feliz. Que, eu falei, é um processo híbrido. É híbrido. Você tem lá um, um procedimento, requisitos, insumos, subsídios técnicos, um processo, e depois o governo toma a decisão política. Pelo menos isso aqui foi explicitado. Eu acho que o problema é que as pessoas que estão participando... Quando foi... o deputado Belém perguntou para o professor, é, se tivessem as pessoas que me ligaram para saber o processo, eu falava, olha, vai no PROCON, que você foi propaganda enganosa, porque ele viu o que o transforma. Minas era assim, não, é só técnico, porque agora não tem influência política. Acho que a gente não tem que ter vergonha de ter tomado a decisão política. O governador, eu falo sempre que ganhou a eleição com muito voto, inclusive, então ele, ele tem a legitimidade do voto. Ele monta a equipe dele do jeito que ele quiser observado a a legislação. Agora teve gente que me perguntou também, por isso que eu fiz questão ainda que no final participar, deputado Belém. E falou: olha, eu participei, eu vi os outros currículos, eu conheço as pessoas. Da... Agora, a boca miúde, me falaram assim: procura um deputado lá na Assembleia que dá mais resultado. Aí, aí, aí a pessoa. Aí, a pe... Agora, o pior é que a pessoa não captou, não. Né? vem me procurar. <laughs> o líder da oposição, e falou: é, você procura, mas no meu caso, ele vai te atrapalhar. Nem fala que você me procurou, não. Senão, aí que você não entra mesmo. Nem que você me viu na vida. E é uma pessoa efetiva, não vou falar lógico, é efetiva, é concursada, qualificada, mas não foi, é, como se diz, né? É, é, entrou, não foi escolhida. Então, só queria aqui que a gente pudesse ter esse cuidado, assim, de, nos processos, assumir isso de maneira clara para não criar uma falsa expectativa. Porque às vezes as pessoas deixam de fazer um concurso fica um tempo ali com aquela expectativa, né? Gera uma toda uma e eu não estou entrando aqui no aspecto político de, de ganho político eleitoral não. Isso não, eleição já passou. Eu acho que aos poucos aí eu, eu que vou com essa inteligência, né? Brilhante do deputado sabe quando, eu, ah, quando eu, ele colocou, né? A caracterização já no início do que era um governo semi novo. É mais ou menos isso, é um processo híbrido, governo seminovo. novo né? Agora não dá é para a gente fazer a propaganda que né, a, a, o, o passado era o governo da companheirada. Né? É, agora não, agora é técnica. Acompanheirada é coisa do passado, coisa ruim. Agora a é escolha é técnica. Agora a é escolha é técnica que tem todo o processo. Mas quando você tem supressão de fase e decisão final, aí não, aí é política. Aí é da velha política. A nova política é lá no que gera que é muita expectativa. Gerou a expectativa é a nova política. Faz a, a, a escolha final a é a é velha política. Acho a é então acho que é, a gente deveria. Eu hoje fiquei feliz, já fiquei feliz aqui hoje porque é processo híbrido. Pronto. Agora no plenário a gente fala é processo, né? É transforma mais ou menos minas. Né? Aí pronto. Né? Governo seminovo que transforma mais ou menos buscando sempre o melhor. Eu acho que é por aí, mas parabenizo aí pela, pela audiência pública e iniciativa do deputado Raubele. Para considerações finais, eu concedo a palavra ao secretário Otto Levi. Sim, tem Vossa Excelência a palavra, deputado Sábio. É, é só na consideração final, porque. É, eu, eu apresentei uma emenda que foi aprovada ao requerimento do deputado Raul para que a gente tratasse também da Comunitas, por isso que eu centrei muito a minha, meu questionamento à Comunitas. Mas, assim, o, o ofício que foi para o secretário Otto fala, inclusive, que a, a audiência pública era, era também para tratar da Comunitas. Mas, falo, em cópia dele aqui. Mas a, o, eu, eu também aprovei um requerimento em plenário com vários questionamentos, alguns deles eu tive a oportunidade de falar aqui, e mandei para a secretaria de... de... Não, ainda não. Eu... Não, eu recebi, foi da, foi da, da, do Palácio da Mangabeira, uso para casacor. Ah, então, para mim não chegou ainda. Então, como o pessoal o pessoal da, da Comunitas fez contato com o ex-deputado, e achava melhor fazer essa audiência depois que já tivesse esses questionamentos respondidos. Então a gente já pode anunciar que em breve nós vamos ter uma outra audiência para a gente tratar da comunas, ver esses processos que foram anulados judicialmente. Ver. A comunas também é a política. O, ela funciona no edifício que chama edifício Ruth Cardoso, que é a dona. É, Ex-esposa do Fernando Henrique Cardoso, que, aliás, participa do conselho dela, o Fernando Henrique Cardoso também, e os dois filhos dele. Há também senadores do PSDB que participam desse, desse conselho, mostrando claramente também o caráter apolítico da Comunitas, também é da mesma linha. E não, não à toa. A, Doutora Renata Vilhena, ex-secretária dos governos do PSDB, está aqui também coordenando esse processo da Comunitas. Mas isso é tudo mera coincidência, né? porque também é uma instituição apolítica. Porque este governo novo tem nojinho de política, não gosta de política, porque tem que ser técnico. Né? O processo do Transforma Minas, o governador Zema tem um talento incrível para fazer. É, figuras de linguagem de fácil alcance popular. Então, a gente pode dizer o seguinte, o processo de seleção do Transforma Minas, o quadro é o mesmo, mas a ênfase na propaganda é da moldura. Então, na moldura tem vetor, tem seleção, tem técnico, tem... mas o quadro, que é a decisão final, aí entra no hibridismo da escolha política. Então, nós vamos marquetear a moldura e vamos esquecer... O quadro continua o velho quadro que sempre foi em Minas Gerais. Ficam assim essas considerações finais, já na expectativa de rever a todos na audiência pública que faremos em breve, para tratar exclusivamente da Comunitas, esse outro ente generoso, esse outro ente desprendido, cidadão, que se preocupa tanto com Minas Gerais e está nos emprestando o talento da doutora Renata Vilhena e outros afins como ela. Muito então, obrigado. Secretário, voto. Obrigado, presidente João Magalhães. Obrigado, deputado Raul Belém, pelo convite pela oportunidade. Só gostaria de prestar aqui uns últimos esclarecimentos aos comentários aí do nobre deputado André Quintão. É... Sobre o processo é, híbrido, né? Então, é, deputado, só no Transforma Minas né? nós vamos, ou pretendemos, né? ao longo do tempo, preencher 300 vagas de lideranças, das quais as regionais vão corresponder a 100 e... 106. Né? É, apenas nas regionais, é, na última etapa, né, que é na etapa de escolha, né, sendo que as pessoas, no processo de avaliação, passaram por um processo de seleção técnico, né, é, é passível de se ouvir a opinião das lideranças regionais. Sejam elas deputados ou prefeitos. Então, isso representa menos de um terço das vagas. Né? Volto a reafirmar que, por exemplo, né, os meus subsecretários participaram aí do processo de seleção. Né? É... Quero dizer que eu não conhecia é, nenhum dos que participou. Né? É... É, dos quatro subsecretários que foram selecionados, três eram funcionários de carreira, estavam lá na gestão do ex-governador Fernando Pimentel, alguns como superintendentes, né? estavam na gestão do ex-governador Antônio Anastasia, às vezes como diretores, né? e tiveram a oportunidade agora de serem subsecretários. Né? Como subsecretário de gestão estratégica, foi selecionada uma pessoa de fora, né, que é a Beatriz Góes, que eu não conhecia, que por um acaso trabalhou com o ex-prefeito é, Márcio Lacerda. Né, isso, que o, inclusive o partido do senhor e é apoiou. E é muito competente a Beatriz E eu não conhecia isso. e é, não tive contato. E a seleção final foi feita por mim, que não conheço, assim, é, político, eu só conhecia de jornal, agora que eu estou conhecendo pessoalmente, e não tenho nada contra e respeito todos profundamente, porque eu reconheço a legitimidade do mandato popular. É. Acredito na democracia, sou contra a ditadura. É... é. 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 Seja ela né, na Arábia Saudita, em Cuba, na Venezuela ou na Coreia do Norte. É... Chega, né? É... E eu, eu efetivamente acredito, né, porque isso é uma questão de benchmark, a gente tem que copiar as melhores práticas, que a gente colocando pessoas qualificadas tecnicamente nos cargos de liderança. E esse é o objetivo do programa Transforma Minas. A gente pode melhorar a administração pública. A gente precisa de uma administração pública mais eficiente para, em tempos de recursos escassos, aproveitar melhor esses recursos escassos. Acredito também que, quando o Estado não tem é, recursos. Né, respeitados as questões éticas e de conflito de interesse eu acredito na boa fé das organizações das pessoas e acredito nas doações que buscam a melhoria do país porque eu acredito que existem pessoas e acredito que os senhores são fazem parte dessas pessoas que buscam a melhor a melhoria do nosso estado e do nosso país é. É. No fim, agradeço aqui a oportunidade de prestar esses esclarecimentos. Estou à disposição, é, deputado Raul Belém, deputado João Magalhães. É, recebi aqui alguns, algumas questões que foram feitas. Vou responder. É, lamento, deputado Raul Belém, essa questão aí do, do que o senhor nos encaminhou, o requerimento. Vou procurar saber por que, que o meu gabinete não respondeu ao senhor. Peço desculpas. É? É, chegou. Ah, tá. Então, mas de qualquer maneira, a, acredito que quando a gente estiver em setembro interligado à Assembleia e o Poder Executivo através do SEI, essa comunicação entre o Poder Executivo e a Assembleia vai estar melhor. E reafirmo que é, a maior consideração e estima que eu tenho é, pelo Poder Legislativo. Obrigado. Obrigado, secretário, Assembleia de Minas, agradeço a presença dos senhores e senhoras convidados, de todos os senhoras e senhores presentes, parlamentares, e cumprida a finalidade da reunião. Convoco os membros para a próxima reunião ordinária, termino a abertura da ata em encerro os trabalhos. A todos, boa noite.